colega Luiz Otávio, secretário adjunto territorial da habitação aqui, e o colega Gilson Paranha, presidente da Companhia de Habitação do Distrito Federal. Gilson, a grande maioria dos colegas conviveu com ele no ano passado, com o nosso apoiador, com o nosso assessor, num trabalho importante desenvolvido junto às entidades, junto ao Congresso Nacional e ao governo do Brasil. Nos deixa, né, nessa segunda gestão, para se dedicar à Companhia de Habitação. Ele mesmo vai comentar o assunto. E o Thiago, também, que exercia a presidência do Instituto de Arquitetos do Brasil, do Distrito Federal, e renunciou recentemente para assumir a Secretaria de... tem um nome muito longo, ele mesmo vai falar também, mas Ensino de Gestão Territorial e Habitação. Né? E o Luiz Otávio, nosso amigo antigo também, foi presidente do IAB do Instituto Federal, do Conselho Superior do Instituto também, e assumiu a Secretaria Adjunta. Né? Então eu vou passar a palavra primeiro aqui para o colega Thiago, né, para ele conversar, né, conosco, depois o Luiz Otávio, para o Gilson, e na sequência abre a palavra aqui para o plenário e tudo, para dialogarmos um pouco sobre o arquiteto na gestão pública, nesses desafios, né, que nós estamos tendo a oportunidade de enfrentar e, quem sabe, né, colocar... Eu peço atenção dos colegas, quem sabe colocar em ação muito do que nós temos discutido aqui no Conselho, no Instituto, nos sindicatos, nas associações, essas legislações que nós conseguimos aprovar no Congresso e que pouco tem sido de fato aplicadas, né? Um dos assuntos que mais temos conversado é sobre o Estatuto da Cidade, as tentativas que já existem, inclusive, de reversão de alguns de suas ferramentas, né, dessas ferramentas dispostas à utilização, que não tem sido usada em escala muito menor do que se imaginava, em tanto tempo de discussão e luta pela aprovação do Estatuto da Cidade. Já está vindo agora o Estatuto da Metrópole, né, já aprovado no Congresso, ainda aguardando a sanção presidencial, e que complementa, né, o Estatuto da Cidade. São itens que já constavam no projeto original do Estatuto da Cidade e que agora vem aperfeiçoados com o tempo. Para não falar da Lei 11.888, da assistência técnica da habitação de interesse social. Eu vou passar a palavra, então, primeiro aqui para o colega Thiago, né, e na sequência os demais convidados. Por favor, Thiago. Muito bom dia. Primeiro, parabenizar aí a eleição do presidente eleito e desejar um excelente trabalho, muita força, muita garra, muita determinação, porque os primeiros 3 anos foram muito alvissareiros, mas a gente precisa manter o mesmo nível de energia, ainda tem muita luta para fazer. Então, eu desejo realmente muita garra, força, energia e companheirismo e coleguismo nessa batalha, que ainda tem muita coisa para a gente tirar lá atrás. Nesse sentido, a nossa indicação e nomeação para a secretaria, ela advém de um movimento coletivo, né, de base dos arquitetos, que tem muita sustentação, muita reverberação nas ações do CAU, né? As ações do CAU reverberaram muito no Senado, o RTC, como o movimento anterior da própria criação, dando visibilidade a classe de arquitetos, mas também a pleitos muito, objetivamente, muito corretos, éticos e pouco corporativos, que eu acho que abriram um grande espaço, inclusive nesse caso em específico, uma boa visibilidade dos arquitetos do senador Rodrigo Valenberg, então senador Rodrigo Valenberg, para agora considerar, né, a classe dos arquitetos na formação da sua equipe. E para um nível mais específico e local, a ação do IAB nesses últimos anos recuperou um espaço político que a gente acha muito importante, né? Recuperou um espaço
espaço de discussão sobre a cidade e culminou num movimento esse ano de muito, muito confronto, digamos assim, com ações do governo passado e ao mesmo tempo com o enfrentamento ao problema das eleições e tudo. E no fim, até de uma certa forma surpreendente, nós fomos então considerados na formação do governo como atores fundamentais no espaço da cidade. Né? Brasília, vocês devem saber, já é uma grande metrópole, segundo o IBGE, a terceira metrópole nacional, ela tem 4 milhões e 300 mil habitantes na metrópole, sendo 2 milhões e 800 mil aqui no Distrito Federal. Então, também foi muito acalhado a questão da metrópole, um pouco antes da virada do ano, porque realmente a discussão que a gente travou nesse último ano lá no IAB foi de realmente para o nosso contexto específico, parar de falar em plano de todo, Brasília, Distrito Federal, mas falar na metrópole, na área metropolitana de Brasília, e sempre só considerar o planejamento a partir de uma visão que considere os estados adjacentes e toda essa população que nasceu e desenvolveu e cresceu totalmente baseada na relação com Brasília, principalmente com esse núcleo aqui do plano piloto, que absorve quase 50% das vagas de trabalho e recebe 700 mil pessoas dia no movimento pendular. Né? Então, a mudança de uma secretaria que já teve, que praticamente a cada gestão tem um nome diferente, a gente espera que essa tenha uma duração maior, que é gestão do território e habitação. Habitação, é óbvio, tem um grande papel político, um grande peso popular, mas a gestão do território vem primeiro, a habitação como uma desses vetores, mas também a mobilidade, também o meio ambiente, a sustentabilidade, embora eles tenham secretarias específicas ainda, por suposto, né, porque são muito pesadas as secretarias, há uma clara determinação de integração mais horizontal entre secretarias e dentro do próprio corpo da corpo técnico, que realmente resolva problemas e não fragmente essa visão sobre o território. E, nesse sentido, o CAL também é um, assim, eu acho que é um horizonte, é um luminar nessa ideia de desburocratização, de informatização, né, de mudança de alguns paradigmas oficiais e formais e tudo, para que a gente conclua alguns desafios de centralização da aprovação de projetos em meio digital, da gestão mais colegiada dos problemas, dos processos, ao mesmo tempo que uma valorização dos profissionais de carreira, né? O aparelhamento está muito grande, havia muitos e muitos cargos ocupados, de importância ocupados por pessoas não técnicas, e, nesse sentido, é um compromisso tanto do governo do Distrito Federal quanto nosso, principalmente, de realmente trabalhar com o corpo técnico que temos, que é muito qualificado, que estava aviltado, estava com moral lá embaixo e que a gente precisa realmente recuperar. Então, agradeço demais a oportunidade. O Gilson vai, com certeza, falar da outra agenda, que é a respeito da assistência técnica e das melhorias habitacionais. Então, agradeço muito. E saúdo a todos os conselheiros recém-iniciados trabalhos na figura do Haroldo, e muito obrigado, viu, Haroldo, e que a gente mantenha esse diálogo permanente, porque a gente sabe que as ações do DF têm necessariamente um vínculo com o Brasil, com o país e com uma questão federal muito importante. Então, agradeço demais. O colega Luiz Otávio, né, secretário adjunto, que eu já apresentei antes, então vou passar a palavra aqui para ele também, depois para o colega Gilson. Bom dia a todos. O Tiago já falou, né, a respeito da secretaria. A minha fala é mais no sentido de saudar, né, os colegas, alguns já amigos do IAB, e parabenizar o Haroldo pela reeleição, né, no CAL e pelo excelente trabalho que foi feito à frente desse conselho. É uma honra para nós estarmos aqui nessa plenária qualificada. E dizer que lá na secretaria a gente conta com
com o apoio de vocês, né, com a parceria do CAL, e nos colocamos também à disposição do Conselho para fazer convênios, e, enfim, e trabalhar em conjunto em prol, né, da nossa cidade, que na última gestão ficou um pouco abandonada, mas que nós pretendemos agora tratá-la com respeito, né, que Brasília merece como capital desse país. Então, saudar a todos e agradecer aqui pela presença e convidarei as parcerias que certamente acontecerão entre a Secretaria e o Conselho. Obrigado. Apresento aqui a vocês o colega Gilson Paranhos, então. Bom, bom dia a todos. É lógico que vocês sabem, para mim sempre é um prazer estar no CAL, né? Eu queria colocar algumas questões, depois de cumprimentar cada um, especialmente os novos conselheiros, né? E dizer que esse trabalho aqui é imenso, mas a todo momento a gente tem uma novidade, né? O fato de sair do CAL, para mim, foi uma novidade, mas eu acho que valia a pena colocar um pouquinho por que tudo isso acontece, né? E aí eu queria colocar uma passagemzinha rápida da minha vida que marcou muito e que me mostrou que muitas vezes as questões técnicas são políticas. Uma vez um colega trabalhava no escritório do Oscar Niemeyer e falou assim, ó, o doutor Oscar está vindo aqui na obra, você não quer acompanhar, que a gente... Ele vai dar uma olhada ali, estava terminando ali o Memorial Tancredo Neves, né? E aí, lógico, o doutor Oscar está vindo, eu corri, terminando o curso de arquitetura, já era arquiteto, mas estava terminando, né? Aí fomos lá com ele na obra. Ele chegou, olhou, esse concreto está muito ruim, manda revestir de mármore branco. Eu olhei e pensei comigo, porra, quanto vai custar isso, né? Aí um olhou para o outro, aí eu só vi um. Aí eu perguntei para o Fernando, estava com garrafinha na época, Fernando, quem é aquele ali? Não, ele é que está pagando parte da obra, ele é do Bradesco. Aquilo, à noite eu fiquei pensando, como é que pode uma pessoa, Oscar sem camisa, né, camiseta sempre, né? Aí entrou no Palácio do Planalto, assim, eu falei, pô, mas todo mundo que entra aí tem que entrar de gravata. E aquilo eu fiquei pensando durante uma semana, como que pode uma pessoa com trabalho técnico determinar em cima do político, né? E ninguém perguntou quanto ia custar o mármore, ninguém perguntou nada daquilo. O que eu estou querendo dizer? Eu estou querendo dizer que o trabalho técnico, quando ele é bem feito, ele suplanta qualquer encaminhamento político que se diz maior, né? Eu vou ter que botar assim o paletó. Quando eu cheguei aqui, o Janô falou, aproveita andar com essa camiseta que logo logo você vai ter que viver de paletó. Mas o Oscar muitas vezes não botava paletó, né? Então eu acho, eu estou usando isso como um exemplo de que o trabalho técnico muitas vezes ele é muito importante. E o trabalho que foi feito no IABDF durante esses anos fez com que a gente travasse uma briga política muito forte aqui em Brasília. E os governadores, eu não estou dizendo esse governador, os governadores que passaram a ter um certo respeito com os colegas do IABDF em função de uma posição política clara em defesa da cidade. Independente de partido, o IABDF tomou uma decisão com relação à cidade e vem fazendo um trabalho. Só para dizer que quem está no governo do DF hoje não é o Gilson, não é o Tiago, não é o Luiz Otávio. É uma posição concreta dos arquitetos do Distrito Federal. Nós estamos lá representando um grupo muito maior, né, que lutou pelo CAL, que luta por essa cidade, e a gente vai tentar, dentro do governo, agora que a gente virou vidraça, de uma semana para cá as pancadas estão ocorrendo já violentamente, né? A gente vai tentar dar uma resposta técnica que tem que ser bem dada tecnicamente,
né? Politicamente também, né? Mas principalmente técnico. E para isso a gente vai usar as ferramentas que a gente tem. O concurso público de projetos, a lei 11.888, tudo que a gente aprendeu dentro do IAB, dentro do CAL, né? Então, eu acho que assim, não tem mistério nenhum, mas a gente precisa muito do apoio dos arquitetos do Brasil todo, né? A nossa ideia é continuar a nossa luta, não tem nada novo. Mas se a gente conseguir implantar assistência técnica para as famílias de baixa renda, se a gente conseguir fazer o concurso público de projetos, que a gente sempre defendeu, eu acho que a gente está cumprindo o mesmo papel que o Oscar cumpriu quando fez uma única edificação e os políticos vão nos respeitar. Obrigado. Obrigado, Gilson, Luiz Otávio, Tiago. Eu abro a palavra aqui aos colegas, né, que tiverem interesse em se manifestar, dar alguma sugestão, contribuição, né, para os colegas que estão enfrentando essa tarefa, né? Letícia. Em primeiro lugar, eu sou representante das entidades de arquitetura e urbanismo no Brasil. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar os colegas, né, por esse momento super especial em que é reconhecido o valor do arquiteto e urbanista em cargos importantes da administração pública. Em especial, eu quero comentar o trabalho, vocês falaram muito do futuro, e eu gostaria um pouco de falar do passado, um passado bastante recente, em que o arquiteto Gilson Paranhos foi fundamental em várias lutas em prol da nossa profissão. Então, em nome das entidades de arquitetura e urbanismo, eu gostaria de agradecer todo esse apoio, todo esse empenho, toda essa dedicação e esse comprometimento com a nossa profissão. Particularmente, como presidente da Associação Brasileira de Arquitetos Paisagistas, eu não poderia deixar de mencionar o enorme trabalho realizado pelo nosso colega em defesa da arquitetura paisagística no Brasil. E gostaria de romper o protocolo novamente, desculpe, presidente, e colocar junto ao coração do Gilson o símbolo da nossa entidade, que eu tiro de perto do meu coração também, como símbolo do nosso reconhecimento e nosso agradecimento pelo seu trabalho. Muito obrigada. O protocolo aqui é resiliente, né? De fato, Gilson, né, nesses pouco mais de 2 anos, acho que 2 anos, né, que você atuou conosco mais recentemente, né, fora o período anterior, que ele trabalhou quase uma década, né, junto ao Congresso Nacional, representando as entidades, né, na luta pela aprovação da lei do Conselho. Foi fundamental, né? Ontem já havia manifestações de preocupação aqui em aonde encontraríamos uma pessoa com as mesmas características do Gilson, né? Arquiteto, que conhece a arquitetura, que conhece a política profissional e que também aprendeu, né, na vida real esse relacionamento com o Congresso Nacional, com o governo federal, para defender as nossas diversas causas, né? Como a colega Letícia falou. Então, realmente vai ser mais uma tarefa que se impõe, né, a essa administração do CAL, encontrar, né, uma pessoa, né, que haja também com profissionalismo, com bom senso, com inteligência, junto aos poderes da República, né? Bem, muito obrigado, Gilson, muito obrigado mesmo. E, bom, de qualquer maneira, vamos continuar contando com o Gilson na presidência da CODAB, e como ele já sabe que pode contar conosco também, viu, Tiago, lá na CODAB, no que nós pudermos contribuir, e principalmente atuar juntos, né, especialmente com o CAL-DF, né, e com a secretaria, na busca da integração
dos sistemas de fiscalização, né? Uhum. Quer dizer, se nós conseguirmos, por intermédio do CAUDF, né, unirmos as informações geográficas, né, de liberação de alvarás de construção ou de ligações de água, ligações provisórias de energia, com os layers de registro de responsabilidade técnica, de projeto e tudo, se faz um cruzamento muito simples, muito rápido, que facilita a fiscalização tanto para o governo do Distrito Federal quanto para o CAU do Distrito Federal, né, como já temos iniciado com alguns municípios em vários estados brasileiros, né. Então, nos próximos dias, o Alberto retornando de viagem, né, que já está ajustado, que ele será o presidente do CAUDF, assim que ele retornar de viagem, acho que nós poderemos nos reunir e abrir esse caminho para fazer uma fiscalização integrada, assim, exemplar, né, aqui em Brasília. Obrigado, Letícia. Obrigado, Gilson. Bom, a palavra está com o plenário. Algum colega gostaria de vir em auxílio aos colegas que estão nessa tarefa aqui? Alguém? Colega Renato Nunes, São Paulo. Parece que tem que esperar 5 segundos, né? Bom dia a todos. Eu queria aplaudir e cumprimentar os queridos amigos, principalmente o Gilson, que a gente teve mais contato, por essa investidura. E eu queria chamar a atenção, enfim, lembrar, todos sabem disso, um aspecto que eu acho de fundamental importância no cargo que vocês agora estão ocupando. A gente sabe que a distância entre as nossas convicções profissionais, os nossos conteúdos acadêmicos, a expectativa profissional que a gente tem, a distância desse contexto com a realidade das cidades e a realidade do habitat no Brasil inteiro é interplanetária, é totalmente distante. E, ao mesmo tempo, há um reflexo de acolhimento e de reações em tudo que sai da capital federal. O Brasil está sempre ligado ao que sai da capital federal. Não é só das capitais, São Paulo, Porto Alegre, tem suas energias próprias, mas elas emanam de um regionalismo e, portanto, elas não são inteiramente acolhidas. Tudo que sai da capital federal tem outra carga. Então, eu acho que nós podemos e devemos, com este órgão nosso novo, que tem a força de lei, e mais o trabalho cotidiano de vocês, né, nesses órgãos específicos, a gente podia sistematizar e ver como a gente estabelece rotineiramente um canal de comunicação com as prefeituras, principalmente com as prefeituras. Porque é no balcão do protocolo das prefeituras que nasce a cidade, que nasce os prédios, os projetos. A profissão começa efetivamente a se materializar no balcão dos protocolos da prefeitura. A experiência pessoal que eu tenho na minha cidade é uma cidade como outra qualquer, 100 mil habitantes, com plano diretor, atendeu as premissas e a legislação do Estatuto da Cidade, e foi para a gaveta. Por que foi feito o plano diretor? Porque havia uma lei que dizia que não haveria repasse de verbas, enfim, os prefeitos se sentiram obrigados a fazer, mas não se sentiram obrigados a implantar, porque a cidade não os cobrou. Então, existe um buraco nisso tudo. Eu acho que, a partir da orientação de Brasília, e os colegas agora estão nessa área, isso terá que ser sistematizado e trabalhado com muito rigor entre nós todos. E eu acho que o CAU será a plataforma de trabalho para fazer isso. É isso que eu queria comentar. Obrigado, Renato. Pela ordem, o colega Fernando Costa, Rio Grande do Norte. Parabenizar a equipe, né? Bom dia a todos. O Tiago, o Luiz, o Gilson. Assumir uma pasta dessa, da importância que tem para o município, para o território, é fundamental que a gente esteja nessas áreas. E eu acho que toda ajuda é bem-vinda, né?
Nós temos aqui, tivemos uma experiência de assistência técnica aqui no DF, implantado por uma escola de arquitetura, tentando implantar no governo passado, e não foi à frente, porque foi um desastre a questão do governo passado. E, assim, colocar que a BEA tem essa experiência e gostaria de compartilhar, se possível, ser aproveitada. Nós estamos rearticulando o núcleo da BEA aqui no DF, com os coordenadores de curso. Acho que é uma boa porta de entrada através das coordenações e implantar uma ferramenta que está à disposição e prevista a participação das escolas, né? E aí com o CAL também podem entrar nessa articulação. Eu acho que é uma ajuda fundamental nesse momento, que sabe que o governo está em crise, pegou aí uma máquina quebrada, tem que consertar a máquina primeiro, mas tem que aparelhar, preparar a máquina para quando ela estiver funcionando, né? Então estamos à disposição aí para fazer essa articulação. Obrigado, Fernando. Ao final, eu devolvo a palavra para as considerações, né? Pela ordem, o colega Celso, depois o colega João Suplicy. Bom dia a todos, senhor presidente. Bom dia. Quero parabenizar a todos essas ilustres colegas que agora ocupam esse espaço tão almejado. E acredito mesmo que nós estamos chegando numa era que é a vez e a hora do arquiteto. Nós começamos a ser olhados de forma diferente aqui no país. Imagino uma luta tão antiga. Ontem eu me referi a essa data, que era de 1921, e volto a repetir novamente. Parece-me que nós estamos repetindo as mesmas ações daquela época de 1921. Os arquitetos preocupados com o país, em reorganizar o país, em dar uma cara europeia, pelo menos, ao país, e muita coisa aconteceu. De fato, o primeiro passo que foi dado na organização da moradia e da qualidade de vida do brasileiro começou por essa época, até realmente culminar com o Minhocão, lá no Rio de Janeiro, na Gávea, do fantástico arquiteto Afonso Eduardo Reide, o Copan mais tarde em São Paulo. Mas nós tínhamos uma premissa muito consolidada, que foi destruída e jogada por terra na Revolução. E a partir daí, infelizmente, a Sandra Cavalcante implanta o BNH e numa ótica completamente errada, fora de ótica. Um país que no seu hino não fala em momento nenhum em guerra, apenas se refere que se precisar o seu filho vai à luta, nunca esteve em guerra, de fato, teve uma vergonhosa contra o Paraguai, mas nunca fomos destruídos. E a Sandra Cavalcante justamente se pautou, se orientou, teve como premissa os países de pós-guerra, e cria o BNH, e numa ótica completamente diferente daquela que nós vimos discutindo, já estávamos discutindo, para que pudesse ser implantado no Brasil alguma coisa que pudesse reduzir o déficit habitacional. Na década de 60, Janot participou, na década de 20 também. Então, mas de qualquer forma, eu imagino que nesse momento nós temos que rever as premissas. E parece-me, não tenho a certeza de que nós estamos começando a partir de Sandra Cavalcante para cá a estudar a habitação popular no Brasil, que é um absurdo, que para mim é começar de uma premissa totalmente errada, equivocada, e infelizmente estamos entrando até em laboratórios, em estudos, etc., mas não esquecemos de dormir em cima de dormir em cima para estabelecer uma premissa de como devemos construir a habitação popular no Brasil. Costumo dizer o seguinte, que o brasileiro
é um rei, porque tem um castelo riquíssimo que é o Brasil, com ouros, pratas, na agricultura, na pecuária, riquíssimo, mas com uma roupa esfarrapada e com uma geladeira e um armário sem comida. Eu acho um absurdo essa imagem que a gente vê de um brasileiro que está rico, mas mora pobre, mora errado, mora sem nenhum estudo. Acho que esse momento é muito fértil, muito trabalho pela frente de todos nós brasileiros, com a grande possibilidade agora dessa cunha formada aqui no Distrito Federal, para que a gente possa levar ao Brasil também uma nossa parcela de contribuição para levar qualidade de vida para um povo feliz como é o brasileiro. Obrigado. Obrigado, colega Celso. O colega João Suplicy, do Paraná e da Federação Pan-Americana de Associações de Arquitetos. A todos, me desculpe a intromissão, embora suplente, me dou o direito de cumprimentar os colegas aqui, convidados para essa, digamos, esse cumprimento, né? E gostaria de lembrar que em 2012, meados de 2012, nós fizemos um evento na cidade, pela Federação Pan-Americana, na cidade de Iquitos, no meio da selva amazônica, uma cidade que se construiu através do ciclo econômico da borracha. E ali se fez, nesse primeiro congresso de arquitetura e sustentabilidade na Amazônia, diversas conferências de extremo valor, e tiramos uma carta, a carta de Iquitos, com 11 pontos de recomendações. Um deles era de que o segundo congresso foi deliberado que ocorresse na cidade de Manaus, na Amazonas, no ano 2016, agora. Um evento que, a meu ver, não é da Amazônia, mas é planetário. E o 11º ponto era a recomendação que os arquitetos tomassem postos nos poderes legislativo e executivo. Assim que cumprimento o colega Tiago, Luiz Otávio e Gilson por esse passo adiante. Vocês estão em recomendação, digamos, de uma recomendação internacional, que não é uma questão do Brasil, não é uma questão de Brasília, mas é uma questão do espaço das cidades no planeta, né? Então, cumprimento vocês, tenho certeza que vão cumprir um papel à risca. Gilson, agora você vai poder provar aquilo tudo que você me falava aqui na época da batalha pelo CAL, nessa coisa da habitação de interesse social. Eu acho que é de extremo importância e oportunidade que vocês têm agora de mostrar para que viemos. Parabéns. Obrigado. Obrigado, João. De fato, eu estava tentando lembrar aqui, João, não sei se você estava no Congresso Pan-Americano de Arquitetos no México, né, onde o decano arquiteto deles lá, que era até o autor do projeto do Centro de Convenções, onde estava se realizando o evento, né, ele fez a palestra, a conferência magna, inclusive se absteve de mostrar seus próprios projetos, né, estava dentro de um projeto, de uma obra, né, resultante de um projeto dele. Então, ele, a palestra dele foi meio assim, João Gilberto, né, um banquinho, um violão só, e falou, fez uma palestra assim, magnífica, e concluiu exatamente comentando que, nos dizendo, né, que enquanto os arquitetos não fizerem política, os políticos continuarão fazendo a arquitetura das cidades do mundo. Não é? Pedro Ramírez Vázquez, né, grande arquiteto mexicano, sujeito formidável. Né? Então, o que o João comenta aqui realmente é algo que a nós refletirmos, né, a necessidade de nós atuarmos mais politicamente, né, e assumirmos, né, o risco de exercer cargos, né, como esses que os colegas estão assumindo aqui. Aliás, a palavra política vem da palavra polis. Polis, cidade, quem mexe com a cidade. É isso. Colega Luiz Edebrando, Tocantins. Todos. Eu gostaria de parabenizar vocês, né, porque realmente é muito importante o arquiteto tomar, como o Suplicy falou. Um dos problemas maiores que nós estamos enfrentando hoje nas cidades, Palmas e Brasília, são muito parecidas, né?
Então, esse ponto de que quem está planejando a cidade são as construtoras que estão construindo Minha Casa Minha Vida, né? Eles que estão definindo para onde que vai crescer a cidade, né? E eu acho que pessoas importantes, assim, como os cargos como que vocês estão ocupando hoje, são muito importantes, né? Eu tenho uma experiência muito interessante, que até a gente em Palmas tem muita coisa parecida, né? A questão dos condomínios, assim, quantidade de condomínios em zonas rurais, né? Que Brasília parece que tem mais de 200, não sei quantos vocês têm. Mas em Palmas a gente fez uma parceria em 2008 com o Ministério Público e uma ONG chamada TNC, né? Uma das maiores ONGs do mundo. Ela tem um projeto muito interessante que fez em uma cidade do Mato Grosso, não me lembro o nome, Luiz Azevedo, é uma cidade, Peixoto de Azevedo, acho que é, né? Aí eles fizeram um trabalho com os produtores rurais, definindo quais são as áreas de reserva legal e as APPs, né? E a gente fez em Palmas isso, e hoje o Ministério Público, aí que entra o nosso papel, né? Que o CAU, que o Haroldo falou, da questão de você trabalhar em conjunto com esses, na fiscalização, né? Porque hoje o Ministério Público está com um sistema de geoprocessamento em Palmas, né? Que tem cadastrado todas as propriedades rurais, fez um trabalho nos cartórios todos, com a ajuda dessa ONG, tá? Já referenciou tudo, então hoje você sabe, eles podem avaliar se está aumentando ou não o desmatamento. Então tem um controle total, e aí hoje eles já têm um controle até mesmo com as, já sabem a propriedade, sabem até de quem é aquela conta de luz que está ali naquele ponto, né? Então é um trabalho em conjunto, que aí o CAU acho que tem que entrar, porque esse processo de degradação das cidades e esse processo de expansão da cidade, acho que a gente só vamos conseguir em conjunto, né? Então, eu acho que o ponto que vocês, eu sugiro vocês procurarem essa ONG, né? Ela tem interesse nesse projeto em Palmas, é um projeto piloto, né? Junto com o Ministério Público, eu acho que é importante para nós, profissionais, né? Porque muitos loteamentos, muitos condomínios estão surgindo, e muitas vezes o arquiteto está por trás desse condomínio fora da área. Então é uma sugestão que eu dou, né? E para a gente tentar fazer alguma coisa parecida com isso, né? E tomara que vocês consigam fazer um bom trabalho. Obrigado, Luiz. Eu vou então... Ah, colega Claudemir, da Amazonas. Bom dia a todos. Queria, na realidade, cumprimentar e parabenizar os colegas Tiago, Luiz e o próprio Gilson. Na realidade, a gente tem uma caminhada muito curta, mas também muito produtiva. Eu, na realidade, comecei a conhecer um pouco o Gilson em 2012, ao entrar no IAB, lá pelo Amazonas. E o Gilson foi a primeira pessoa que me ligou, ele era o atual presidente da direção nacional, e passamos umas meia hora aí, e o Gilson foi um grande entusiasta, porque, na realidade, ele ligou, né, e as preocupações da profissão da arquitetura e do urbanismo, principalmente da questão lá do norte, que estava muito apagada, né? E isso é importante, né, vir de um representante na época, como o Gilson estava no seu final de mandato, né, Gilson, da direção nacional, e também o desempenho que ele vem como conselheiro vitalício do IAB, juntamente a chegada do Tiago em 2014, né, junto ao IABDF. E, na realidade, é um desafio muito grande, né, e a gente nos cobra muito, né? A gente, às vezes, até cobra muito os governos estaduais, municipais, né? Eu acho que é muito do nosso papel também a preocupação com a cidade. E o desafio maior se torna quando a gente
assume uma posição de gestão, uma posição, principalmente uma posição importantíssima, que é a gestão do território e habitação. São dois pontos fundamentais e problemáticos em qualquer cidade, principalmente nas capitais do nosso Brasil. Então, o desafio é extremamente desafiador, na realidade, né? E eu desejo aí, e tenho certeza, que a competência de vocês vão ser o suficiente para fazerem uma boa gestão. E pode contar, eu acredito, aqui com os colegas, não só do CAL, do IAB, de todas as entidades de classe, como também de todo o Brasil, né? Parabéns a todos e sucesso. Obrigado, Claudemir. Então, pela ordem, a colega Cássia Abdala, de Mato Grosso, na sequência, o colega Tostes. Bom, já deu os cinco. Bom dia a todos. Quero cumprimentar os colegas por tão importante missão, em nome do Gilson, né, com que eu tive mais contato. Estou realmente feliz e acho que os arquitetos estão sendo mais, digamos que, visualizados, né? No meu estado também, tivemos a grande surpresa, digamos assim, de ter o nosso colega Eduardo Quileto, né, na Secretaria de Cidades, né, do Estado de Mato Grosso, e fez com que ele deixasse o conselho, se afastasse do conselho, mas já nos reunimos e com muita vontade de fazer parcerias, né? E a secretaria do Eduardo também agrega a questão da habitação, e essa superintendência, né, de habitação, ficou o nosso colega Cláudio Miranda, ex-presidente do CAL Mato Grosso, né? Então estamos com um time também muito bom em Mato Grosso, e vejo que o GDF também com um time muito bom de arquitetos, né? Acredito que esse tema que vocês estão, essa cadeira que vocês estão ocupando, nós, modéstia à parte, entendemos muito. Então, eu acredito no sucesso de vocês, na gestão de vocês. Me coloco à disposição, né? Quero fazer uma visita lá na secretaria, conhecer, não conheço muito da questão aqui do GDF, né, de Brasília, e desejo muito sucesso mesmo. Obrigado. Colega Tostes, na fala do Tostes, então, vamos encerrar as inscrições, se algum colega mais quiser cumprimentar, fazer alguma colocação, na fala do Tostes eu vou registrar aqui. Né? Colega Tostes, do Amapá. Bom dia a todos, saudar o Gilson Parandes e os demais colegas. Bom, durante esse período dos 3 anos, viu, Gilson, no Fórum de Presidente, sempre se discutiu essa perspectiva da cidade brasileira. E um dos maiores problemas que nós todos entendemos é que se investe muito em projeto de governo e não em projeto de Estado. E talvez seja um dos fatores pelas quais esses programas, Minha Casa, Minha Vida, e os demais, eles acabem retratando uma estrutura muito perversa. Na minha cidade existe um conjunto, Minha Casa Minha Vida, que é para uma comunidade quilombola. E o consultor do Ministério das Cidades insistiu, ela fica nas margens de um rio chamado Pirativa, e se desconsiderou, por exemplo, o período de cheia dos rios. Conclusão, as pessoas abandonaram todinha as suas casas, porque quando o rio enche, ninguém consegue ocupar as casas. E bem do lado das casas já existia um modelo desenvolvido pela própria comunidade. Eu também participo do Conselho de Habitação do meu estado e vejo o enorme desafio que é quando um colega assume uma função pública da qual ele não fique totalmente amarrado pelas circunstâncias puramente cartesianas dessas políticas como elas são idealizadas. Isso é uma situação realmente que nos preocupa muito, porque o modelo que se vai reproduzindo na cidade brasileira está ficando insuportável em todos esses aspectos. Nós conseguimos, no estado do Amapá, através do CAL, que um colega arquiteto assumisse a agência de desenvolvimento do estado.
Por quê? Porque era exatamente nessa agência de desenvolvimento do Estado que se pensava os grandes projetos para o Estado, que não eram só os projetos de arquitetura e urbanismo, mas todos aqueles que estavam ligados à questão da viabilidade econômica. E na posse dele, nós enfatizamos isso, que o compromisso que os arquitetos e urbanistas devem ter com o desenvolvimento é olhar o conjunto sistêmico das questões estruturais. O nosso Estado tem 705 quilômetros com a Guiana Francesa. E diferente da fronteira hispânica brasileira, os franceses e guianenses é que atravessam para comprar no Amapá. E esse aspecto importante a ser considerado também tem muitas peculiaridades. E se reproduz nesses locais também essas políticas uniformes, homogêneas, que desconsideram a realidade do lugar. Ocorreu um fórum de presidentes em Macapá, onde nós levamos todos os presidentes para conhecer uma favela fluvial chamada Elesbão, que o IFAM fez a chancela da tutela da paisagem, igual do Rio de Janeiro. E quando se foi debater isso, eu disse o seguinte: olha, não há dignidade nem poesia de se viver sobre o rio sob condições adversas. O que as pessoas querem é, na realidade, ter qualidade de vida. Então, assim, concluindo, eu acho que esse exercício dessas funções, elas são importantes, desde que elas não se tornem pragmáticas e se possa levar o debate para essas instâncias. Eu vejo que muita gente tem o horror quando se fala dessa coisa da participação democrática, que ela é, na realidade, uma coisa muito, às vezes, engessada, de dizer o seguinte: olha, ali tem 200 pessoas, vão debater, vão participar, mas não se tira o usufruto da experiência dessas pessoas. Esse, assim, eu acho que é uma reflexão importante para vocês que vão exercer essas funções, de ver o seguinte: como nós podemos contribuir, o CAU, o IAB, os arquitetos, para que a gente possa pensar nesse país projetos de Estado e não de governos, que são coisas inteiramente fragmentadas. E parabéns pela função que vou ocupar. Bem, não temos mais inscritos, então vou devolver a palavra aqui aos nossos convidados. Agora, na ordem inversa, né, vou passar a palavra aqui para o colega Gilson Paranhos, para as considerações finais dele, né? Queria agradecer a cada um de vocês, realmente queria abraçar a cada um. Queria que o Tiago colocasse essa última observação, é importantíssima, e a gente conseguiu, quer dizer, não está assinado ainda, mas a principal reivindicação nossa para o atual governo, quer dizer, feita antes para todos os candidatos, era que nós conseguíssemos fazer em Brasília um Instituto de Planejamento que tivesse a participação da sociedade civil, para que realmente se tornasse um Instituto de Planejamento de Estado e não de governo, né? Na época, o candidato assumiu e, até o momento, continua assumindo que isso vai acontecer. Aí eu gostaria que o Tiago detalhasse um pouco, porque, na verdade, está na pasta dele. Eu acho essencial essa colocação. Não se faz política de governo, tem que se fazer política de Estado, e o Brasil precisa aprender isso, que isso não vem ocorrendo, né? No caso da CODAB, o desafio é muito grande. Brasília tem percentualmente o maior déficit habitacional do país, isso tanto pelos cálculos do IPEA, da CEBIC, qualquer que seja. A principal dificuldade é nós fazermos cidades e não construção, são coisas diferentes, né? Mas quem está acompanhando a mídia local já sabe a realidade que está o governo como um todo, né, no Distrito Federal, mas a gente tem certeza que isso vai ser revertido e a gente vai contar com a participação e com o apoio de todos. Muito obrigado, de verdade. Obrigado, Gilson. Colega Luiz Otávio. Gostaria de agradecer a manifestação de apoio de todos e reiterar o nosso compromisso com a cidade, né, com a qualidade dos espaços públicos, com o território, enfim, de poder fazer Brasília uma cidade
deu o lugar que ela merece. Né? Eu que tive o privilégio de poucos de ter nascido aqui em Brasília, ser a primeira geração de Brasília e ter crescido junto com essa cidade. E agora está em condições de fazer um pouco mais por essa cidade. Então, estou muito feliz de poder estar participando com esse grupo, cujo trabalho foi feito, né, ao longo de muito tempo, e esse governo agora resolveu dialogar com o IAB e aceitar uma série de ideias, entre as quais o Instituto, né, a criação do Instituto de Preservação e Planejamento da Metrópole, que é um compromisso e que vai ser criado. A questão dos concursos públicos, né, agora nós vamos ter condição efetiva de fazer concurso público de projetos para a cidade. Agora a gente pode fazer isso. Estamos criando também um conselho consultivo de ampla participação da sociedade e tal, onde o governo será a minoria nesse conselho. Enfim, há muitas ideias de tentar formatar uma plataforma que permita que os projetos de qualidade aconteçam nessa cidade. Então, estamos aqui dispostos a encarar esse desafio e contando, obviamente, com o apoio de todos e desse conselho. Obrigado. Obrigado, Luiz Otávio. Colega Tiago. Bom, mais uma vez, obrigado. Acho que foram muito simbólicas e alvissareiras os pronunciamentos e a gente fica muito feliz pelo apoio. Como dito, acho que por todos, é uma causa maior, coletiva, de longo prazo. As políticas que a gente quer implantar realmente são de Estado. O Instituto nasce com um nome, presidido por um outro arquiteto também muito conhecido aqui em Brasília, que é o professor Benny Schwarzberg, que inclusive já teve no Ministério das Cidades e tudo, e já teve até no governo há 20 anos atrás, com também um Instituto de Planejamento. Ele tem o nome de Instituto de Preservação e Planejamento Metropolitano. E ontem, como uma das primeiras visitas de cortesia, nós já fomos ao IPHAN, que é um ator fundamental aqui da nossa cidade, não só dessa parte mais restrita, tombada, em que vivem pouco mais de 200 mil pessoas, mas por toda a carga efetiva que ele tem de colaborar com a gestão do território, não somente do bem tombado. Então, já fomos falar sobre um termo de cooperação técnica, né? Já fomos realmente nos colocar à disposição e, ao mesmo tempo, mostrar a real intenção de trabalho coletivo. E então, a gente acha que, nesse caso, preservação é ponto de partida. E como a gente está falando de gestão do território, a gente tem que articular muito melhor a questão da relação da cidade com o campo, do abastecimento. Abastecimento entendido como energia, como fornecimento de diversas fontes de energia. Então, a gente quer considerar também a área rural dentro da gestão do território. A gente quer, justamente como ação do Estado, observar, reconfigurar e dar novos rumos a esses programas habitacionais. Né? O nosso conselheiro Celso Costa aponta bem, né, um pouco das origens dos problemas, mas o programa Minha Casa Minha Vida tem tantas críticas e questionamentos que muita gente hoje está tendo saudade do BNH, achando que muitas das coisas estavam melhor orientadas no BNH do que no programa Minha Casa Minha Vida, mas a gente acha que é desafio, né? não é o erro para se jogar fora, não é para jogar fora o bebê com a água da bacia. A gente acha que é um desafio enfrentar, reconfigurar e tentar dar novos rumos para essas questões. E aí, mais uma vez, como acho que boa parte dos conselheiros colocou, a importância de ser a capital federal, de ser Brasília, de ser, né, um ente federativo extremamente ligado ao governo federal. Então, o Luiz Otávio enumerou uma série de questões importantes, né, o portal de concurso de projeto, que vem a partir de uma política que a gente quer o quanto antes lançar uma política de projeto, recuperando a capacidade do Estado não só de planejar, mas de projetar, né, algo que se perdeu, que a gente acha muito, muito ruim, porque os técnicos passaram a ser gestores de contrato
e passam 8 meses fazendo uma licitação, a licitação dá vazia, ele recupera a licitação, consegue contratar uma pessoa, depois é acusado de favorecimento, e depois a empresa começa, depois de um ano, começa a arriscar, depois de um ano, enquanto, na verdade, aqueles 12 meses podiam ter sido gastos pelos arquitetos já projetando e já praticamente tendo o seu projeto nascido aprovado, porque, afinal, está dentro do Estado, teoricamente, ele deve já estar aprovado. Então, a gente acha que isso tem um aspecto da eficiência, mas, obviamente, tem um aspecto da qualidade, do debate público, do republicanismo, que é a questão do Estado como realmente motor da interferência no território, né? Então, a política de projetos, para projetos, ela é fundamental e ela vai estar baseada fundamentalmente ou o Estado faz o projeto ou é um concurso público. O Estado problematiza coletivamente, por meio de seus conselhos, com a participação social e comunitária, e no que ele não consegue resolver, dar conta, ou naquilo que ele acha que ainda precisa de uma instância maior ainda, consultiva, que a gente encara os concursos como uma instância consultiva, né? Você tem um problema que você quer aumentar o número de soluções, essa será a política, né? E o Conselho Consultivo de Preservação e Planejamento vem no sentido de reforçar essa ideia, uma ideia que nos é muito cara, que é de tentar acabar um pouco com o positivismo que paira sobre o Estado, não só por conta da organização do direito, né, do Estado e do direito, mas também da economia, que só olha essa camada do geral particular em linha reta e não considera que os detalhes e que a informação comunitária, que a informação difusa, dispersa na sociedade, ela é importante para constituir problemas que mudam o geral a partir do particular também. Então, essa é uma agenda, e a gente espera que os conselhos, tanto locais de planejamento que nunca foram implantados, embora previstos por lei, aqui na nossa lei, sejam de fato colocados para funcionar, e esse outro, instância consultiva não paritária, porque sempre é muito difícil fazer o Estado abrir mão do controle dos conselhos, os conselhos acabam virando uma mera instância de ratificação de um planejamento, ou de um lobby, ou de uma ação muito particular já desenvolvida nos gabinetes, né? Então, realmente, contem com a gente também, do outro lado, a gente contará com vocês. O Luiz Lau mencionou a necessidade de convênios, de participação, mas contem também com a gente e nos cobrem em função de uma agenda, de um projeto que acho que está bastante delineado, bastante claro e que é coletivo. E, mais uma vez, obrigado e parabéns, Haroldo. E, por fim, se você achar esse lugar que está fabricando o Gil, você me arruma mais um também, que está precisando de mais um. A gente está precisando, lá na secretaria, está precisando de um lugar também que um perfil como o Gil se encaixaria perfeitamente. Então, mais uma vez, obrigado a todos e bom trabalho aí nesse último dia de encontro. Obrigado. Ele já levou um e quer mais. Não, ótimo, eu fico muito feliz, né, com tudo que foi discutido, dialogado aqui. De um lado, né, a importância da presença do arquiteto assumindo as suas responsabilidades públicas, né? De outro, né, a busca da aplicação dos instrumentos que a legislação já existente nos fornece, né? Quer dizer, tudo isso envolve coragem, né? Quer dizer, coragem de nós realizarmos o que nós defendemos, né? Uma coisa é nós defendermos, vamos dizer, numa situação em que se está num plenário e não com a responsabilidade. Outra coisa é a coragem de assumir essa responsabilidade no que nos cabe como arquitetos, né? No que nos cabe como arquiteto. É óbvio que a construção das cidades envolve a sociedade, geógrafos, e engenheiros, economistas, advogados, enfim, tudo. Toda a área do conhecimento humano, né? Todas as faixas do conhecimento científico e humano, né? E há uma pequena parte, né, nesse espectro, né, que compete a nós, que nós temos que ter coragem, né, de fato, de assumir, né? E especialmente as leis que nós ajudamos a realizar e utilizar seus instrumentos, demonstrar que são que nós tínhamos razão, que eles são factíveis, né, que eles podem e devem ser aplicados. Para concluir, eu cito aqui, já que nós estamos no caso do Distrito Federal, nessa questão do território,
é que uma boa prática, né, na gestão aconteceu em 1950 e pouco, né, quando se definiu o quadrilátero da implantação do Distrito Federal, né, quando se optou, né, por desapropriar uma área 100 vezes maior do que a que seria necessária para a implantação do plano piloto, 100 vezes maior, né, exatamente para, sabendo que seria um polo de atração, né, para que pudesse se desenvolver outros concursos de projetos, né, para as cidades satélites, né, que era o raciocínio na época, para as cidades satélites, um projeto de cidades normais, convencionais, não com caráter... como se diz, não digo no caso de Brasília, né, o caráter monumental, né, de uma capital, de um país, mas cidades normais e tudo, era isso que se pretendia, né, que se fizessem concursos sucessivos, né, para ocupação do território e mantendo um cinturão de proteção, um cinturão agrícola, né, um cinturão verde de proteção à capital federal, né, e criando cidades com vida própria e tudo, que infelizmente se perdeu, né? Esse banco de terra foi muito utilizado, aspas, politicamente, né? E agora, quem sabe, né, os próprios concursos podem ser chamados para corrigir, não é, esses problemas que existem, né? Quer dizer, convocando os arquitetos nesse grande debate que é o concurso público, para auxiliar os nossos colegas arquitetos que estão no serviço público, né? Aliás, muito defasado da quantidade que realmente deveria ter, né? Houve uma redução muito grande, né? Não só de arquitetos, como também de engenheiros e geógrafos e tudo, dos quadros públicos, né? Em tempos recentes, né? Então, agora, faltam, inclusive, arquitetos até para fazer um termo de referência, um acompanhamento, a fiscalização e tudo mais, quanto mais para projetar. Acabam sendo feitos projetos muito na premência das emergências e das ordens superiores. O governador quer, né? O prefeito quer, né? Então, vamos ter coragem, né, Tiago, de assumir isso, né, de realizar o que nós construímos e o que nós sempre defendemos, né? Então, o plenário já se manifestou, quer dizer, receba você, Luiz Otávio, Gilson e os demais colegas que estão nessa trincheira do governo aí, o nosso extremado apoio, e contem conosco, né, tenho certeza, obviamente, com o CAU-DF também, contem conosco sempre, né, o que nós pudermos fazer para contribuir criticamente ou na defesa do trabalho dos colegas no serviço público, podem contar que nós estaremos aí também na linha de frente. Tá? Meus parabéns e muito obrigado, e recebo os nossos aplausos e cumprimentos. Vamos recompor aqui a mesa, né, formar a mesa diretora para iniciar.
passou para esse, viu? Foi ele. Porra, vai sair uma manchete aqui. É. Vai sair uma manchete, caiu. Caiu assim. Porra, tão rápido. Sessão em queda. Eu mandei estar na sua conta. Qual foi? Você quebrou. A sessão em queda. Ó, isso foi a sessão em queda do segundo presidente. O fato é que você fica com esse troço aí, mano. Fique não identificado agora. Hã? Vamos fechar. Não, nós estamos providenciando o outro aí. Está sendo providenciado aí. Bem, retomando os trabalhos, ontem, após o final da reunião, né, nós nos reunimos aqui, os colegas do novo Conselho Diretor, para discutir uma pauta para hoje, né? Então, ela está em tela, eu vou fazer a leitura aqui para que nós aprovemos e para ouvir se o plenário tem alguma sugestão de inserção de algum item a mais na pauta, né? O item 8.1 já passou, não é? O que foi o colega secretário de gestão do território e o colega presidente da CODAB. O item 8.2, a aprovação da ata da 30ª... vamos lá, colegas. Aprovação da ata da 37ª reunião plenária. Depois, item 8.3, a aprovação do calendário para 2015. 8.4, a resolução que fixa, atualiza, né, os valores de diárias e outros. 8.5, Congresso Mundial da UIA. E 8.6 é comunicações, né, dos conselheiros, né, comunicação livre ao final da reunião. Né. Alguma sugestão, recomendação, alguma proposta de inserção? Colega Letícia.
Como o item 8.5, o Congresso Mundial da UIA, está no final da pauta, e eu não poderei ficar presente na parte da tarde, quando possivelmente esse será tratado, eu gostaria de destacar aqui o apoio irrestrito e o comprometimento das entidades na realização desse congresso no país. Né? Esse apoio ele não será apenas institucional, ele será realmente efetivo, né? Em parte é possível até a colaboração aí na captação de recursos para a viabilização do congresso, ou de parte do congresso, porque é um vulto bastante elevado, né, de recursos financeiros que é necessário, mas eu não poderia deixar de comentar essa unidade das entidades em prol da realização, da melhor maneira possível, desse congresso no nosso país. Obrigado, Letícia. Vamos ver, de acordo com a velocidade dos itens anteriores, né, se ainda vamos contar com sua presença aqui quando entrarmos nesse item ali. Né? Alguma outra observação? Não podemos seguir essa ordem? Então, vamos lá. Item 8.2, a ata da 37ª reunião plenária. Né? Se, por gentileza, Rodrigo, se puder pôr em tela, pôr na tela, em discussão, né, para manifestação dos colegas. Né? Alguma observação sobre a ata dos colegas, a partir dos colegas que estavam presentes naquela reunião? Colega Letícia. Cinco segundos. Eu teria algumas observações. Algumas são ortográficas, falta de uma palavrinha ou de alguma letra. Eu acho que eu não vou colocar, eu encaminho daí para a secretaria. Mas em termos de conteúdo, eu gostaria de destacar. Desculpa. Pois não, tudo bem. Na linha 383. 383. Sobre o colegiado, né? Que não é uma comissão, é uma instância consultiva que não tem que trazer matérias para o plenário. Eu gostaria de colocar a palavra obrigatoriamente ou necessariamente trazer matérias para o plenário. Que não tem necessariamente. Exatamente. Certo. É o contrário, né? Não tem necessariamente que trazer matérias. Não é isso? Exatamente. Só isso? Só isso? Sim, seria só isso. O resto só isso, são, né? Questões só. Uhum. Obrigado, Letícia. Os colegas que estavam presentes, alguma manifestação a mais? Presidente. Colega Fernando Costa. Naquele momento, na sexta-feira da plenária, eu não participei da plenária porque eu estava participando de uma reunião com os representantes das instituições de ensino do Mercosul, Argentina, Bolívia, Uruguai, Paraguai e Chile. E naquele momento, eu convidei esses representantes a vir à plenária e nós fizemos uma apresentação, eles, inclusive, se manifestaram, e eu vi que não foi feita a inserção na pauta desse ponto, e eu estou com um texto aqui que eu gostaria de incluir, poderia fazer a leitura e depois passar para a secretaria incluir onde couber. Se for possível, eu posso fazer a leitura aqui, depois eu passo aqui. Pode fazer, por favor, Fernando. Seria bem no você se lembra que... Na sexta-feira à tarde, depois, logo no início da sessão, Rodrigo, da tarde. Hein, Rodrigo? E Daniela? E Daniela, não é bem o que eu tinha te dito, não. Foi aquela visita dos professores do Mercosul que vieram escoltando o colega Fernando Costa, né, visitar o plenário. Né? Então, ele vai fazer a leitura, depois faz o ajuste para posicionar. Foi na sexta-feira à tarde. Né? Depois foi na sessão da tarde, não da Globo, na sessão da tarde, logo após o almoço. Alguma coisa, Letícia? Eu penso que essa ata é da reunião plenária ordinária.
E essa visita foi da ampliada. Na sexta-feira. Ah, tem uma separada? Ah, tá certo, né? É, então é por isso, é. Ah, então desculpa. Essa é a da... É a, da quinta-feira. É a da quinta, né, Daniela? É a da quinta, né? Na própria ampliada. Mas essa é só da quinta, né? Ah, então pronto. Então pronto, pronto. Então está esclarecido. Está esclarecido, tá. Desculpa. Tá. Eu mando para vocês. É, o Fernando tem todos os nomes que talvez vocês não tenham, né? É, alguma observação a mais, então, sobre a reunião ordinária? Todos estão informados, os que estavam presentes? Então, eu vou pôr em regime de votação, né? Os que estiverem de acordo com o texto da ata, como apresentado, com a inclusão feita pela colega Letícia, permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem. Abstenções. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Naturalmente, são as abstenções dos colegas que não estavam presentes, né? 14 abstenções, tá bem? Então, aprovada a ata com essa ressalva natural, né? Com a abstenção natural dos que não estavam presentes. Então, muito obrigado. Vamos lá, vamos ao item seguinte da pauta, qual é a calendário 2015. Eu peço também que coloque na tela, e aí eu peço bastante atenção dos colegas. A Secretaria-Geral da Mesa trouxe ao Conselho Diretor. A Secretaria-Geral da Mesa trouxe ao Conselho Diretor uma proposta do calendário de reuniões para 2015. Naturalmente, só as reuniões plenárias, as plenárias ampliadas, as plenárias estão em verde, as plenárias ampliadas estão em marrom, as reuniões das comissões especiais em amarelo, as reuniões das comissões ordinárias em vermelho e as reuniões do CEAL em roxo, né? Não estão incluídos ainda as reuniões dos colegiados de governança, né, do Fundo de Apoio e do Centro de Serviços Compartilhados, que terão que aguardar a primeira reunião ampliada, né, para a designação dos novos representantes e tudo. A principal proposta que diferencia dos anos anteriores é de fazer uma inversão. Ao invés de nós termos as reuniões plenárias no início do mês e as reuniões das comissões no final do mês, o oposto: ter as reuniões das comissões no início e a plenária no final. Para nós não faz muita diferença, porque estamos aqui, teremos que vir de qualquer maneira, né? E a explicação que nos foi fornecida aqui pela gerência financeira e pelas assessorias é a dificuldade de preparação de determinados documentos da área financeira, principalmente da área financeira, atualizadas, né, que dessa maneira poderá, digamos, em fevereiro ter as informações de janeiro, em março ter as informações de fevereiro, quer dizer, há tempo para a preparação, né? E uma segunda alteração em relação à experiência do ano passado seria transferir as reuniões do Conselho Diretor para o bloco das reuniões, imediatamente após as reuniões das comissões, porque aí o Conselho Diretor discutiria o que tem apresentado pelas comissões para preparar a pauta, né, consolidar a pauta para a reunião do final do mês. Então, nós vamos testar fazer as reuniões do Conselho Diretor durante o sábado. Essas, então, são as principais alterações propostas pela Secretaria da Mesa, pelo Conselho Diretor nas discussões acontecidas ontem. E eu chamo ainda a atenção em dois meses especiais, né, o mês de fevereiro, carnaval, também que nós tivemos que fazer uns ajustes, fugindo um pouco a rotina, né? Em fevereiro tivemos que jogar a reunião do CEAL na mesma semana da reunião plenária, né? Fevereiro, e junho
que no norte, no nordeste principalmente, né, temos as festas juninas, então se tentou evitar a coincidência, né, da reunião com as datas de festa junina. Né. Então, em discussão, né, se os colegas tiverem alguma observação, algum comentário. Colega Maria Laís. Eu achei muito importante essa mudança com relação à reunião do Conselho Diretor, porque nós vemos várias vezes bastante prejudicadas as reuniões das comissões especiais, porque eram coordenadas muitas vezes por pessoas, membros do Conselho Diretor, e a gente tinha realmente uma dificuldade muitas vezes de concluir os trabalhos, desenvolvimento dos trabalhos. Então, acho que realmente separar essas duas datas é muito importante. Obrigado, Laís. Colega Marcelo. Alô? Agora. Não, é o seguinte, eu estava reparando ali que fevereiro ficou na segunda e na terça, né? Segunda, terça e quarta. Se em janeiro, no lugar de ter duas semanas de intervalo, tivesse uma, poderia em fevereiro ser na primeira semana, e aí seria na quinta e na quarta, quinta e sexta, como de costume. Fevereiro... se tentou afastar do sábado de carnaval. Não, tranquilo, mas se fosse na primeira semana de fevereiro, sim, e as comissões de janeiro fossem uma semana antes, ficando 15, 15, 15, como de costume. Sim, ao invés de ter duas reuniões de comissão entre esta reunião plenária e a próxima, é isso? Não, né? Não, é antecipar. Não? As comissões de janeiro serem 21, 22, 23. Aí as de fevereiro poderiam ser 4, 5, 6. Não ia ter nada a ver com o carnaval. E seria quarta, quinta e sexta, não, não interferiria, não seria segunda e terça. Colega Fernando Costa. O que eu acho, Marcelo, é que o mês de janeiro, muitos de nós estamos de férias, né? Então, assim, esse intervalo das três primeiras semanas, essa semana agora, já foi um sacrifício para a gente estar aqui. Né? Então, eu acho que se a gente botar no meio do mês ali, no dia 20 vai ser o meio do mês praticamente, seria melhor que fosse na última semana mesmo, essa reunião de comissões. A gente tem uma folguinha aí, a gente também tem família, né? Porque de segunda a quarta atrapalha a programação da gente que já se organiza para estar aqui, quinta e sexta. Né? E aí, no caso, em fevereiro, a gente está em aula ainda em Sergipe, né? Então, vou estar faltando de novo as aulas que já estão completamente prejudicadas. Só lembrando aqui que essa disposição, quando nós discutimos na última plenária nossa, essa disposição de jogar na última semana foi uma solicitação do plenário, né? Do plenário, exato, por estar saindo de um ano pesado, como foi o ano passado, de dar um espaço de tempo de descanso. Né? Tivemos que fazer essa reunião por força do regimento geral, essa de hoje. Né? Mas havia esse pedido, né, Luiz Afonso, de deixar um tempo de repouso ali, né? Mas vamos ouvir os colegas, né? Colega Fernando Diniz, na sequência o colega Renato Nunes, depois a colega Gislaine, depois a colega Letícia. Não, o meu comentário vai na mesma direção de Marcelo, porque muitos de nós conseguimos concentrar nossas atividades em nossas universidades ou órgãos nas segundas, terças e quartas, e quando faz a mudança dessa, a mente atrapalha totalmente o nosso calendário. Então, eu ia sugerir uma proposta que seria justamente, talvez, seria necessário realmente fazer duas reuniões de comissão antes da próxima plenária, por que não fazer uma apenas no começo de fevereiro? Certo. Então, a proposta do colega Fernando é, ao invés de fazermos duas reuniões daqui até a próxima, fazer de comissões, dias 4, 5 e 6 de fevereiro. Não há problema regimental. No caso da comissão, né? A plenária que tem a obrigação de ser realizada uma por mês. Então, está anotada a proposta aqui, Fernando. Vamos ouvir os demais inscritos aqui. Colega Renato Nunes. Não, eu só queria lembrar que essa proposta que foi feita de antecipar na última semana para o dia 21 a 24 é o COSU. Eu não sei como é que habitualmente o CAU compatibiliza as reuniões, porque o COSU em Mato Grosso vai ser de 21 a 24, e alguns colegas aqui devem estar lá. Certo. É só para lembrar dessa circunstância. Janeiro. Janeiro. Normalmente, o nosso calendário, nós enviamos para as entidades, né, para evitar conflito de,
de datas, né, e quando a gente recebe das entidades, a gente também busca evitar o conflito de pois data. É, né? É só para lembrar desse fato. Certo, está anotado. Colega Gislaine, não retira. Colega Letícia, na sequência, colega Maria Elisa. Eu só gostaria de um esclarecimento. Qual efetivamente é o feriado de carnaval e a quarta-feira de cinzas? Sábado de carnaval é dia 14 de fevereiro. Sábado de carnaval. Depois vem... Não é. Esse aqui é. Ou 15... eu estou com a informação errada? Oh, desculpe, não. 15, 16, 17, 18. Pois não? E não está sobrepondo ali com as reuniões? Não. Está feriado, preto. Não. Ah, o pretinho. É o cinza e o preto, né? O cinza é ponto facultativo e preto é feriado, né? Esclarecido. Obrigada. Obrigado. Colega Maria Elisa. Quero reforçar a proposta do colega Fernando, que me parece adequada, da gente ter a reunião das comissões apenas nos dias 4, 5 e 6 de fevereiro. Uhum. Para a gente começar o ano um pouco mais animado e descansado. Uhum, perfeito. Perfeito. Reforço, então, a proposta do colega Fernando Diniz. Colega Gislaine. Está funcionando, tá. Colegas, a COA tem uma pauta bastante extensa. Nós não poderíamos perder uma reunião de comissão. Ainda que pese trocar data, o que for mais adequado, mas nós não temos condição de não ter uma reunião num mês do ano, por causa dos regimentos. Certo. Para isso, eu já estava pensando aqui, Gislaine, numa solução. Né? Nós fazemos uma convocação extraordinária, né, apenas para a COA e, eventualmente, alguma outra comissão que queira se reunir, para aqueles dois dias ali marcados. Fazemos uma reunião extraordinária. Colega Napoleão. A mesma situação da... comissão de ética, porque nós temos processo em andamento. Temos relato de processo e nós temos um prazo processual de 120 dias. Não é? Então, como são processos que já vêm tramitando e já estão instruídos, inclusive os conselheiros devem apresentar o relato para que a gente prepare para trazer ao plenário. Não é? Uhum. Então, por conta desse cronograma, a gente correria um risco de não cumprir o prazo processual de 120 dias, se a gente não tiver reunião em janeiro. Certo. Então, se Maria Elisa, em seguida, só reforçando. Então, unindo as duas propostas, né, do Fernando e Gislaine e Napoleão, poderíamos colocar a reunião nos dias, a reunião ordinária nos dias 4, 5, 6, 7, conselho diretor, não é? E nos dias 25, 26, reunião extraordinária da COA, da Comissão de Organização e Administração, 29 e 30, né? Da Comissão de Administração e da Comissão de Ética. Né? Com isso haveria uma conciliação. Certo? Ótimo, então. Então, se todos concordarem, vamos colocar na tela, então, fazer essa correção aí para que os colegas possam ver. Isso. E 5 e 6. Não, eu posso. 29 e 30, até posso. 27, eu vou estar no Rio. Isso, pode apagar então as outras. 5 e 6. Não. Espera um instantinho só um instantinho que está. Isso, pode branquear aí. Nós vamos montar, vamos terminar de montar. Isso. Ah, tá. Por favor, no dia 7 de fevereiro. No dia 7 de fevereiro, reunião do Conselho Diretor. Dia de festa no mar. Dia 7 de. Dia 2 de fevereiro. Isso aí. E pode branquear ali esses dias todos aí dessa última semana. Que não precisa constar no calendário, que serão reuniões extraordinárias, terão convocação específica. Né? Está bem?
todos estão de acordo. Aos colegas do Nordeste, colega Laís e demais colegas do Nordeste, o mês de junho está bem? Está bom? Está certo? Vamos jogar, coloca mais acima para os colegas verem de setembro, outubro e dezembro. Tá certo? Alguma coisa? Colega Anderson. Estou aqui me orientando um pouco com a colega Gislaine. A CPFI também vai ter necessidade de fazer uma reunião ainda esse mês. Pô. Tudo bem, mesma situação, então faz uma convocação extraordinária. Se alguma comissão entender que é bom ter duas reuniões entre essa e a próxima, é só comunicar à presidência, né, e nós faremos a convocação específica, tá bem? Colega Laís? Eu não sei, Anderson, talvez não esteja a par do que aconteceu na última reunião da CPFI. Nós temos um material muito extenso que foi trabalhado na última reunião, que inclusive o portal de transparência, uma série de outras coisas, que eu acho que já é material e com relação às coisas pendentes do ano passado, todas foram analisadas. Então, eu não sei se há necessidade de duas reuniões até a próxima plenária. Olha, em função o que as comissões combinarem, o coordenador comunica ao gabinete, né, e nós providenciaremos. Que entenderem que tem necessidade de vir só o coordenador, ou o coordenador e a reunião, é só nos informar e faremos a convocação. Já estava no orçamento, não tem problema nenhum. Nem vai consumir as perspectivas de outras reuniões extraordinárias, né, os recursos para outras reuniões extraordinárias. Alguma observação a mais, alguma dúvida a mais? Tudo certo? Podemos... Bom, há uma resolução, né, que aprova esse calendário. Tá, ela está redigida? Tá? Pode colocar em tela na deliberação, né? Pode retornar ao calendário, o pessoal, o Fernando está chamando a atenção aqui, ele gostaria de rever dezembro. Só para chamar a atenção, que em dezembro também o conselho diretor sugeriu antecipar para segunda e terça, em função do dia 15, ser aquele dia que a gente comemora o dia do arquiteto, teríamos a plenária de 14 e 15, a ampliada, e a 15 à noite seria a comemoração, a nossa solenidade de homenagem ao dia nacional. Foi só essa alteração, só para chamar a atenção, porque foi outra que saiu da regra da quinta e sexta. Isso, é que aí nós poderíamos contar com a presença aqui dos conselheiros todos e dos presidentes todos, né, para fazer uma cerimônia nacional, né, sobre o Dia do Arquiteto e Urbanista. Pode colocar a resolução, a deliberação? Pode pular a primeira parte ali, que é meio geral. Né? Só deliberar? Pode fazer, não pode fazer, faça como quiser. Bem, é curtinho. É curtinho, é. Então, deliberação plenária de 9 de janeiro de 2015, aprova o calendário para exercício de 2015. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências de que tratam o artigo 28, incisos 2 e 11, da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, 3º e 9º do Regimento Geral aprovado pela Resolução CAUBR número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária número 38, realizada nos dias 8 e 9 de janeiro de 2015, delibera,
Pode levantar um pouquinho, por favor. Aprovar o calendário de 2015 na forma do anexo 1 dessa deliberação. 2. Essa deliberação plenária entra em vigor nessa data. Brasília, 9 de janeiro. Haroldo Pinheiro Vilar Queiroz, presidente do CalBR. Obrigado, Gislane. Em discussão, já pedindo que altere um pouquinho ali no caput, aí, colocar a redação usual, né, 38ª reunião plenária ordinária do CalBR, né? Ali no final. Aí, 38ª reunião plenária do CalBR, para ter a denominação usual, né, das demais resoluções, né? Alguma outra observação? Podemos entrar em regime de votação? Pode preparar. Os colegas receberam os bagulhinhos? Já? Como é que chama isso aí? Eu não sei. Que pede. Que pede. Onde eu falei bagulhinhos, entendam. Que pede. Desculpem. Sei lá. Desculpem. Os que estiverem de acordo com a resolução votam sim, os que tiverem objeção votam não, ou, no caso, abstenção. Então, em regime de votação, podem votar. Antena está ali. A antena está aqui, podem apontar para cá, ó, não para a tela. Tá palha. Apaga e faz de novo. Palha. Tem palha no bagulho dela. Rio Grande do Sul já foi. Falta Alagoa, Mato Grosso do Sul, Espírito Santo, Tocantins, instituições de ensino estão ausentes. Foi pegar um bagulho. Mato Grosso do Sul não está, Alagoas não está, Espírito Santo não está, então pronto. Ainda foi buscar a máquina? Bom. Está chegando. Quer votar, Alagoas? Para não ficar registro de ausência, né? Vota sim, vota 1. Não, vota 2. E abstenção, vota 3. Apontando para cá, Heitor. Para cá, ó. Para a Cláudia Quaresma aqui. Pronto. Então, encerrada a votação. Resultado. Aprovado por unanimidade com 2 abstenções. Obrigado a todos. Podemos passar, então, para o próximo ponto de pauta. Aprovado com as alterações apresentadas pelo plenário. E lembrando, então, se for possível hoje ainda, né, se for possível, os coordenadores das comissões que pretenderem a reunião extraordinária, fora os 2 que já se manifestaram, ética e organização, é só comunicar e nós providenciaremos. Próximo ponto de pauta. Resolução que atualiza, né, não é que fixa, né, que atualiza os valores de diárias e outros. Pode pôr na tela. A resolução, só para os colegas... Para os colegas que estão em primeira reunião do CalBrasil, para sua informação,
A resolução que fixa os valores das diárias é a resolução de número 47, né, de dezembro de 2011. De lá para cá, vem sendo, conforme aquela resolução, atualizado de acordo com o INPC. É o mesmo índice que atualiza os valores de anuidades, de valor de RRT, enfim, o mesmo índice que atualiza, né, os demais valores, né, utilizados pelo CAU. No caso, o índice desse período foi, Ed, você tem de cabeça? Ed? 6,33%, que foi a atualização de anuidades, RRTs, multas, etc., né? Eu convido o colega Anderson, né, para fazer a leitura da resolução. No caso, não é fixo os valores, né? Atualiza os valores de diárias, né? Eu expliquei aqui antes, Anderson, para os colegas, que a resolução original que fixa os valores é de dezembro de 2011, e ela determina que a cada ano, né, seja feita a atualização de acordo com o INPC, assim como as demais, os demais valores, né, de arrecadação do CAU, né? Então, essa resolução apenas cumpre a resolução anterior, né? Ela atualiza e ajusta aqueles valores originais, né? Se a comissão quiser recolher essa resolução, porque ela é uma resolução de rotina, né? Ela entra todo janeiro, né, de cada ano. Se a comissão quiser recolher para rediscutir, naturalmente é a critério da comissão. Eu não acho que há necessidade disso, presidente, é só que nós ainda não nos reunimos e obviamente, eu não tomei conhecimento anterior, né, ao teor desta resolução. Talvez, como foi preparada e analisada pela comissão anterior, eu sugeriria que a colega Laís, que participa desta comissão e foi membro da anterior também, pudesse me auxiliar em qualquer questionamento que haja a respeito disso. Bem, quer fazer a leitura, Laís? Quer fazer? Por favor. É resolução de janeiro de 2015, que atualiza os valores de diárias de auxílio deslocamento e dos limites para reembolsos e indenizações no âmbito do CAU-BR e os valores limites a serem observados pelos CAU-UF para os deslocamentos a serviço de conselheiros e convidados. Autoriza os presidentes do CAU-BR e dos CAU-UF a regulamentar os deslocamentos a serviço de empregados e prestadores de serviço e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no uso das suas competências previstas no artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, 3º e 9º do Regimento Geral, aprovado pela Resolução CAU-BR número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária número 38, realizada nos dias 8 e 9 de janeiro de 2015, resolve. Artigo 1º. Os valores expressos na moeda nacional real, previstos na Resolução CAU-BR número 47, de 9 de maio de 2013, com as alterações da Resolução número 70, de 23 de janeiro de 2014, ficam reajustados em 6,33%, 6,33%, correspondentes à variação do INPC do período de dezembro de 2013 a novembro de 2014, como segue. 1. Valor limite para indenização por quilômetro rodado em veículo próprio ou alugado. Resolução número 47, 2013, artigo 5º. R$1,25. 2. Valor limite das diárias para deslocamentos no território nacional. Resolução 47/2013, artigo 8º, R$730. 3. Valor limite do auxílio deslocamento. Resolução número 47/2013, artigo 10, R$730. 4. Valor limite para reembolso diário, R$ 561.
Esse é para o caso dos convidados, né? Isso. Tem essa parte de reembolso, né? Uhum. Artigo 2º. O presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e os presidentes dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUF, regulamentarão, mediante a edição de ato administrativo próprio, o deslocamento a serviço do pessoal empregado e dos prestadores de serviço. Parágrafo 1º. Na regulamentação de que trata esse artigo, serão observados os valores limites previstos na resolução CAU-BR número 47, de 9 de maio de 2013, e respectivas alterações posteriores. Parágrafo 2º. A partir da edição da norma que se refere a esse artigo, os deslocamentos a serviço do pessoal empregado e dos prestadores de serviço deixarão de ser regulados pela resolução CAU-BR número 47, de 9 de maio de 2013, e respectivas alterações posteriores. Esta resolução entra em vigor à data da sua publicação, Brasília, 9 de janeiro de 2014. Obrigado, Laís. Lembrando que essas resoluções, elas tratam também do teto para os CAU estaduais, né? Quer dizer, esses valores... são os valores teto para os CAU estaduais também. Né? Em discussão? Presidente. Colega Heitor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros. É sempre difícil, né, a gente tratar dessa questão, porque é uma espécie de legislação em causa própria, né, de certa forma. Né, a gente vai fixar valores que, no final, são valores que são destinados a nós mesmos. Tá? Mas eu fico muito tranquilo, não tenho constrangimento de falar sobre esse assunto de forma nenhuma, nenhum constrangimento mesmo. Tá? Eu acho o seguinte, eu acho que o ponto de partida do Conselho, a diária inicial, em 2012, foi R$ 617. Tá? Naquela época, evidentemente, a gente não tinha a experiência que a gente tem hoje em dia. Né? E a gente não sabia, na época, o que isso ia significar de impacto no orçamento do Conselho. Né? Acho que fomos prudentes, fomos precavidos, e eu acho que foi adequado aquele valor para aquele momento. Tá? Naquela época... O orçamento do CAU-BR era quase 14 milhões, 13 milhões 953, tá? E a gente tem uma diária de 617. Se a gente for fazer uma relação, né, de reajuste da nossa diária, a gente vê que passou de 617, em 2013 passou para 650 e em 2014 686. Então a gente teve um reajuste aí, enfim, 14%, 12% em torno disso aí, tá? E a gente viu o seguinte, eu fui fazer um balanço dos meus custos enquanto conselheiro, né, nesse plenário, e enquanto profissional que tem um escritório de arquitetura e que tem custos indiretos para vir para cá. Tá? Então, a gente sabe que a legislação trata do funcionário público, nós não somos funcionários públicos, nós somos conselheiros, exercemos nossa atividade sem remuneração e temos, assim, custos, eu tenho custos concretos, efetivos, contabilizados. Né? Se eu fosse contabilizar esses custos, a diária para cobrir o deslocamento do Conselho seria de R$ 1.145. Eu acho que, nesse segundo momento, a gente poderia retomar essa discussão, sabe? De reavaliar, fazer uma avaliação. O arquiteto não gosta de fazer conta, né? E pensa que, bom, está bom demais. Tá. Não está, sabe? Eu acho que não está. A gente tem que ver que a relação, por exemplo... O impacto, que hoje em dia, é bem menor, quase metade, menos da metade, né, que tinha o custo da diária. Eu acho que hoje a gente custa pouco mais do que 4%. Falo da plenária, né, o custo dos conselheiros, né, apesar de muita gente achar que as diárias são gordas, né, nós somos apenas pouco mais de 4%, né, do orçamento do Conselho. E então, eu proporia o seguinte, eu proporia que a gente remetesse esse assunto para a Comissão de Finanças, para a gente fazer então, esse estudo, inclusive comparativo com os outros conselhos. A gente não tem noção. Eu não tenho noção, eu não tenho como me situar com relação ao valor dessa diária, se é baixa, se é alta, porque esse estudo nunca foi feito. Tá? Por coincidência, ontem, a gente encontrou um técnico que faz parte do CONFEA, e eles disseram que, acho que 2 anos atrás, logo depois da criação do conselho, eles fizeram uma avaliação. E ele participou dessa comissão, deu esse testemunho, eu não posso dizer que é verdade porque não tem os números, né? Mas ele deu esse testemunho ontem à noite, dizendo que 2 anos atrás eles reajustaram a diária do Conselho, que estava mais ou menos parecida com a nossa, em torno de R$ 600, né? Para R$ 930, a partir
numa pesquisa na diária de todos os outros conselhos, né? Então a gente tem que ter uma certa precaução com relação a isso, né? E fazer esse estudo mais detalhado, né? Eu não sei se a gente poderia, aprovar uma diária emergencial provisória. Não sei se poderia, ou se a gente não aprovaria essa diária e remeteria para a próxima plenária. Se for para provisória, eu proporia que a gente tivesse o mesmo reajuste, né, o mesmo acréscimo de orçamento de 2014 para 2015, que foi em torno de 20%. Então, a gente reajustaria a diária de 686 para 823, provisoriamente. Vou dar uma sugestão aqui, Heitor. Você, inclusive, estará na Comissão de Finanças, já está na Comissão de Finanças, né? A minha sugestão é a seguinte, quer dizer, não tomar como base outros conselhos, cada um tem suas peculiaridades e tudo, mas tomar como base, né, os estudos que você fez e tudo, né, se reunirem, né, a comissão se reunir na próxima reunião, analisa, não é, e propõe, né, uma modificação, né, com base no que hoje nós temos, né, uma história já, né, já temos uma informação, como você mesmo muito bem já explicou. A minha sugestão, então, seria que, para não haver prejuízo, quer dizer, para que na próxima reunião não permaneça o valor que já estava, né, nós aprovemos essa resolução com a atualização, regulamentar, né, que a gente vinha usando, né, do INPC. Na reunião próxima da comissão, a comissão analisa, com base nos dados, a gerência financeira dá o apoio que for necessário, a administrativa também, obviamente, e aí, na próxima plenária, nós avaliamos a proposta da comissão de finanças, e aí, na próxima plenária, faríamos a votação da alteração. Quer dizer, hoje aprovaríamos essa, e na próxima aprovaríamos a alteração, para não postergar e ficarmos com valores muito defasados hoje, né? E, da mesma maneira, para não, vamos dizer, não fazermos uma modificação assim sem critério, né? O que vocês acham? O que você acha, Anderson? Colega, o Anderson, depois o colega Napoleão. Era mais ou menos por aí que eu ia buscar um encaminhamento, colega Heitor, para a gente poder avaliar melhor esse assunto, né? O reajuste que está sendo proposto é um reajuste regular do qual estabelece os índices da própria resolução, né? E a ponderação que o colega Heitor coloca aqui carece, inclusive, da gente fazer uma análise um pouco mais aprofundada sobre os critérios disso. A gente sabe, e eu expus isso aqui, tive a oportunidade de expor isso aqui no seminário que antecedeu as nossas reuniões, as diárias pagas pelo Conselho, o conceito disso é para custear hospedagem e alimentação. Né? Então, também temos que ter esse norte do conceito do que é a diária. E esse conceito não é do CalBR, esse conceito é um conceito do qual o governo estabelece para as diárias. Né? E por isso, eu acho que carece da gente, de fato, fazer uma análise um pouco mais aprofundada, tanto para um lado, com determinado critério, tanto com outro, para que a gente não cometa excessos e também não deixe o conselheiro desguarnecido do conforto que tem que ter para estar aqui, que, afinal de contas, também desenvolvemos o nosso trabalho de maneira honorífica, né? Não há nenhum vínculo empregatício. Por isso, Haroldo, eu acho que o seu encaminhamento está correto, a gente poderia aprovar do jeito que está, porque já decidimos esse reajuste em resoluções anteriores. E como é uma resolução, como qualquer resolução, é um documento que pode ser alterado a qualquer momento no plenário. Assim que a comissão se sentir pronta para trazer ao plenário um estudo mais aprofundado, a gente traz e reavalia essa situação, e já convido o Heitor para gerenciar todo esse processo. Tá bom? Pela ordem, o colega Napoleão. Na sequência, o colega Laís. Bom, essa questão das diárias, assim, do ponto de vista da nossa história, como é que se chegou a essa diária, esses valores, foi quase uma situação assim, meio de... foi no começo da gestão, e foi quase uma situação assim, emergencial para definir um critério, e o único critério que se estabeleceu foi um percentual abaixo do valor global da diária do CONFEA. Pronto, foi isso, né?
e daí para lá houve os reajustes naturais, da, reajustes financeiros da inflação, né, dos índices. Mas, na verdade, esse critério não é um critério muito, muito preciso, não é? E até hoje ninguém sabe dizer exatamente se essa diária é razoável, se não é. E, geralmente, quando essa discussão é colocada, como aconteceu, eu participei de uma reunião em que foi tratado isso, e uma colega ex-conselheira, né, conselheira, falou assim, tire meu nome disso, eu não quero ver meu nome colocado nessa discussão, essa discussão é espúria, como se fosse uma questão de moral, né? Então, fiquei até meio assim, no sentido meio imoral, da maneira como ela falou. Mas, na verdade, nós temos que encarar isso e, de maneira muito razoável, termos a comprovação de quanto custa. Então, quer dizer o quê? Quer dizer que nós temos que saber quanto é o custo médio de hospedagem nessa cidade. É, pela minha experiência aqui, há épocas em que o preço dos hotéis vai lá para cima. Chega a R$400 numa brincadeira, R$500. Teve gente que já pagou aqui a diária inteira para poder vir a uma reunião do Conselho, né? Exatamente nessas situações que tem muita gente vindo da Brasília. E é um grande monopólio, assim. Nós tentamos, no começo, o colega Doffman, ex-conselheiro Doffman, tentou negociar com hotéis, assim, fazer uma baixa de bloco. Os caras não deram a mínima. Por quê? Porque nós vamos ter que ficar hospedados aqui, não tem jeito. Eles sabem disso. Então, é oferta e procura, né? Então, essas questões todas envolvem um critério para chegarmos a um valor, né? Mais alimentação. E eu diria também que na resolução, que fala das diárias, fala também outras despesas, né? Alimentação, hospedagem e outras despesas. Fala assim, né? Essas outras despesas aí envolvem, por exemplo, situações... claro que eu estou tentando assim estabelecer algumas ideias de critério. Situações limites. Houve conselheiro aqui que teve crise de vesícula e tal, e teve que ir para o hospital, e teve que fazer cirurgia. Né? Então, acontecem coisas. É claro que você não pode pegar a exceção pela regra, mas se chegarmos a uma mediação de tudo isso, a gente pode estabelecer um critério sólido para o futuro também. Ou seja, para que a gente não fique constrangido, porque realmente é um constrangimento muito grande a gente falar de forma subjetiva desses valores, que alguém pode achar que é muito, outros vão achar que é pouco. E outra coisa, esta nossa referência também, ela vai aos conselhos estaduais, e aqueles conselhos de menor recurso, eles reduzem a partir daí, né? E chegamos à situação de diária de R$100, quer dizer que, eu sinceramente, uma diária de R$100 para mim, eu prefiro dar como contribuição à causa e ajudar o conselho, né? Mas, assim, são situações constrangedoras. Então, eu acho que, Heitor, a tarefa, né, que o coordenador adjunto da Comissão de Finanças foi incumbido, inclui esses critérios, entende? Esses índices, e aliás, com base em pesquisa concreta. Obrigado, Napoleão. Colega Laís? Sim, a minha preocupação, desde a primeira plenária desse conselho, onde foram fixados esses valores, é que a gente deixasse bem claro que diária não é salário, não é remuneração, não é um dinheiro para sobrar e se guardar como uma complementação de renda, né? Nós tínhamos muitas críticas ao pregresso conselho de que os valores eram elevadíssimos de diária e que as reuniões normalmente eram em todos os cantos do Brasil, que parecia realmente uma grande sessão turística pelo Brasil afora, e que, independente do custo a mais que isso tivesse, porque, é claro, você pegar um conselheiro do Amazonas, por exemplo, e trazer a Brasília, ou levá-lo a Porto Alegre, é muito diferente o custo disso, né? Então, a questão de centrar muito em Brasília as reuniões era muito uma forma de ter claro que a gente quer reduzir o máximo esses custos de deslocamento e que as diárias realmente cubram as necessidades de hospedagem e alimentação. Eu não acho que precise fazer um estudo mais apurado, porque foi na emergência que essa primeira resolução foi gestada, numa questão de um valor arbitrado que fosse referenciado apenas no Confeia, é o que nós tínhamos na época como referência, e muita urgência de implantar isso. Tinha que funcionar o Conselho. Então, há necessidade realmente de se fazer um estudo mais detalhado e que isso gera, então, uma resolução que vai substituir a 47, em que determinava isso e que determinava que a cada ano houvesse apenas o reajuste. É só isso. Pela ordem, o colega Fernando Costa.
Bom, queria dar o apoio à discussão, a gente tem que manter essa discussão, eu tenho também muito, muito cuidado com esse assunto, é uma coisa que a gente criticava do outro conselho, concordo com a Laís, mas acho também que a gente deve manter sempre esse estudo atualizado, afinal de contas, a gente não pode estar, nós não podemos nos deslocarmos com um nível de conforto menor do que nós temos nas nossas casas, né? Eu queria só recuperar um pouquinho a plenária que aprovou o primeiro valor dessas diárias, que na ocasião o recém-eleito presidente do CAU, Haroldo, e o vice-presidente tiveram que se ausentar para ir para a posse no Rio de Janeiro, e eu conduzi a plenária nesse momento da aprovação desse valor. A proposta que veio, como naquele momento todas as propostas vieram prontas para discussão em plenário, era manter o mesmo critério que nós mantivemos com relação aos salários praticados pelo CONFEA. Lá, tomamos como referência o salário do CONFEA para os nossos funcionários e fizemos uma redução de 20%. As diárias foi a mesma coisa, 20%. Só que na discussão, o colega ex-conselheiro, o colega Francisco, da Paraíba, fez um cálculo rápido, não em função dos 20% que nós estabelecemos em relação ao CONFEA, mas sim em relação ao salário que nós tínhamos acabado de definir para a nossa gerente geral, né? Era o salário mais alto. Então, o critério mudou naquele momento e, realmente, em vez dos 500 e poucos que vinha proposto para aquele momento, passou para 600 e pouco. Então, não ficou a mesma proporção em relação aos salários de lá, né? Então, eu queria só recuperar isso, que naquele momento já houve uma alteração nesse sentido. Agora, eu concordo que a gente deve estudar. Há momentos em que a gente tem que pagar mais pelos hotéis aqui do que o normalmente, mas são esporádicos, né? Só para ter ideia, a diária praticada pelo governo federal, naquela semana da plenária ampliada, eu estava aqui com a diária do governo federal do MEC, do INEP, R$ 240. Eu não consegui pagar o hotel. Então, eu tive que pagar deslocamento e alimentação e complementar o dinheiro do hotel. Ainda teve que devolver uma diária, porque foi um dia antes que eu antecipei minha volta. A diária de R$ 240, que ia fazer muita falta ao INEP. Mas eu acho que a gente tem que discutir isso. Eu sofro na pele quando viajo pelo INEP, né, para fazer avaliação de custo. Sei como é complicado, mas a gente tem que ter sempre em mente que esse trabalho é honorífico, a gente está aqui para fazer caixa nem fazer poupança. Perfeito. Eu creio que a maneira como a discussão foi aberta pelo colega Heitor foi bem clara, né? Hoje nós temos já uma sequência histórica, temos informações tanto da parte dos conselheiros no que toca, vamos dizer, essas variações, né, quanto do nosso próprio orçamento, do nosso próprio pessoal que acompanha, né, esse processo. Então, encarar de modo técnico, tudo verificar qual é o valor que se assenta bem à necessidade atual, não é? Apresentar essa informação, como o Heitor apresentou sucintamente ali, apresentar em detalhe e discutimos e votamos na próxima plenária. E nessa, para que não fique com valor defasado, nós aprovamos pelo menos a atualização, passar para os 730, né, para ficar valendo até a próxima plenária. É a proposta, o encaminhamento que a mesa faz. Colega Ricardo. Não, eu só queria fazer uma pequena consideração, porque nós estamos falando de um mês de diferença, né? Teremos uma plenária, então, em fevereiro. Se não seria mais prudente, até para a imagem do Conselho, frente aos 100 mil arquitetos, que não lançássemos duas resoluções tratando do mesmo assunto, que é o aumento das diárias dos conselheiros, que se mantivesse o valor da que está sendo praticada, afinal é apenas um próximo encontro, e sim, depois dos estudos que vai ser discutido, se fizesse na próxima plenária, então, a definição final. Certo. Essa faz apenas a revisão, essa já é regimental, né? Ela é feita todo ano, é apenas a revisão. O que está se propondo é fazer aí sim uma alteração que seria aprovada na plenária de fevereiro para valer no mês de março, né? Então, para não ficar tão defasado, cumprimos essa ordem regimental, e que é só atualização, mas se discute o eventual aumento na próxima plenária para valer em março. Entende? É só para que não ficarmos defasados até o final de fevereiro. Né? Colega Lana, depois colega Tostes. Esse é bravo.
Não, é só uma atualização nas palavras para não ficar ruim. Agora não seria aumento, seria só uma correção de acordo com os índices. Na próxima também não é aumento, seria um reajuste de acordo com aquilo que vai se apresentar no estudo para que a gente atualize os valores dentro da realidade, tá certo? Visto que anteriormente foi fixado sem todos os parâmetros, porque senão fica muito ruim, fica parecendo que a gente vai estar fazendo aumento para a gente, certo? Então, já começamos, já entramos, eu, por exemplo, que estou entrando agora, vou me sentir legislando em causa própria. Colega Tostes, na sequência, colega Renato. Condição de ex-gestor de um CAL. É incrível que esse assunto ele realmente tem uma repercussão muito grande, porque sempre que ocorre alguma situação, os arquitetos, a primeira coisa que eles detonam é, olha, está recebendo muita diária, isso, transformou o CAL em emprego, então isso tem que ser muito cuidadoso. Eu queria sugerir à comissão, e isso nós sempre fizemos no nosso CAL, a elaboração de uma planilha que ela seja completa. Por exemplo, Brasília, não é todo mês que você tem os preços alterados, mas isso também deve constar de qual é a sazonalidade desses períodos que ocorrem em Brasília. Por exemplo, dezembro, ele é um mês que tem valores muito alterados, e assim sucessivamente. Então, deve constar na planilha todos aqueles itens que sejam importantes. Por quê? Porque quando o conselheiro federal participa de alguma plenária no Estado, os conselheiros estaduais eles fazem esses argumentos relativos a isso. E portanto, ela também vai relaborar as planilhas dos estaduais. Uma outra questão que eu vejo importante é assim, valores de diária na composição do orçamento, ele é um item significativo. Então, você tem que ver quanto foi orçado no orçamento do CAL-BR, valores para a diária. Então, também vai ter que considerar esse fator, para você poder ver o quanto isso vai aferir ou não no resultado final. E que seja colocado para o plenário os quantitativos, de fato, não daquilo que irá beneficiá-lo, mas daquilo que atende, de fato, às necessidades. Eu vejo que na nossa composição, por exemplo, de diárias, alguns CAUs, nós fazíamos isso dos encontros da região norte, havia diferenças absurdas na composição da diária, com valores até de 30%. E havia presidentes que colocavam que não havia condições com aquela diária. E eu disse, e que o plenário colocava ele numa situação adversa. Eu dizia o seguinte, mas isso tem que ter uma planilha que ela seja responsável, para que possa mostrar ao conselheiro qual é o custo desse deslocamento, para que ele possa realmente usufruir desse fator. Então, o que vai aferir ou não, na base de um estadual, nosso argumento é que isso seja construído de uma forma muito legítima, para que a gente possa explicar adequadamente para os nossos colegas, não, esses valores eles compõem por um fator disso, fruto desse do universo que é a cidade de Brasília, enfim. Olha, Brasília, por exemplo, no mês de janeiro, ele tem um valor menor do que alguns outros meses, porque a cidade está mais esvaziada. Mas, enfim, mas isso é fundamental para que a gente possa ter em mente esse fator, mas eu concordo lá com o Ricardo. Isso tem que ser criterioso, tem que obedecer a uma planilha de custo que ela possa realmente a gente ter argumento diante de um colega, que ele veja isso, porque os estaduais vão seguir. Aí os estaduais, aqueles que vão seguir, vão dizer, não, vamos adotar a mesma diária do CAL-BR. Mas, para isso, ele tem que ter argumento. Obrigado, Tostes. Colega Renato Nunes, na fala do Renato Nunes, vamos, então, encerrar as inscrições, tá bem? Que se alguém ainda quiser se inscrever no tema, depois vamos aos encaminhamentos. Renato. Obrigado. Bom, como conselheiro novo, mais antigo na composição tributária nacional, né, todos nós sofremos na carne essas despesas. E eu quero fazer apontar duas situações. Primeiro, com relação a essa preocupação quanto à repercussão junto aos nossos colegas, eu acho que é muito pertinente, mas ela se dará maior ou menor na medida que a gente apresentar melhor ou menor resultados. Portanto, decorre de um intenso trabalho nosso responder às necessidades dos arquitetos, para eles saberem que nós não estamos trabalhando à toa e nós estamos ganhando
e recebendo correspondente a isso. Então, ou seja, a repercussão decorre dos serviços prestados. Primeiro ponto. Segundo ponto, eu não sei se já foi levantado esse assunto, mas essa questão da hospedagem é um transtorno. Começa pela pesquisa individual de cada um, para ver qual é a localização, qual é a tarifa melhor, e depois é um processo de táxi para cima e para baixo. É uma guerra que nos acompanha a cada vez que a gente tem que fazer uma reunião aqui. Eu pergunto, será que é impensável, é absurdo a gente imaginar no futuro a construção de um pequeno conjuntinho de 30 apartamentos funcionais para alojar os conselheiros? Não me parece que, do ponto de vista custo, seja alguma coisa descabida. Talvez não seja para imediato, mas aqui em Brasília deve ter possibilidades, algumas possibilidades, ou alguma coisa já pronta, alguma coisa que a gente vai construir simples para nós. Enfim, eu ponho como sugestão a gente pensar em fazer um centro, um conjunto residencial funcional para os conselheiros e convidados. É isso que eu queria levantar. Aí, com o plenário, né, aí colocamos todo mundo lá dentro, trancamos e aí ficamos no verdadeiro conclave. Né? Tá certo, vai ser anotado. Bom, nós temos dois encaminhamentos, pelo que eu pude apurar aqui das propostas. Né? Uma que foi colocada pela mesa, né, de aprovarmos o reajuste regimental, né, seguindo o NPC, até que se tenha uma análise e proposta, né, de alteração, para mais ou para menos, e outro de adiarmos a discussão e discutirmos apenas uma vez resolver de uma vez, na próxima plenária, o reajuste, né, vamos dizer, não votarmos esse agora. Né, não é isso? Temos duas propostas, né, dois encaminhamentos. Então, vamos consultar o plenário, então, né, ver o que o plenário acha. Né, se pode colocar lá, vamos montar ali na tela. Então, a proposta 1 seria aprovar essa resolução regimental e depois, quando a Comissão de Finanças apresentar, discutimos uma modificação naquela resolução. E a outra é simplesmente adiamos a discussão e discutimos uma única vez quando a Comissão de Finanças apresentar a sua proposta. Está esclarecido? Quem votar 1... Questão de ordem. Colega Napoleão. Existe uma proposta alternativa que propõe adiar a discussão? Sim. Sim, sim. Do colega de Santa Catarina. O colega... Exato. Que não se aprovasse essa resolução hoje, mas sim na próxima plenária, já com o valor corrigido, conforme os estudos que serão feitos. O colega Anderson está pedindo a palavra aqui também. Senhores, por favor, nós não iniciamos os nossos trabalhos na Comissão de Finanças. Eu ainda não tive oportunidade de ter contato com o volume de afazeres que a Comissão de Finanças precisa dar resposta à Casa, porque é uma comissão que trabalha com o assunto meio da Casa, né? Não é simplesmente propositiva de situações novas. Ela analisa documentos que precisam ser analisados em tempos adequados para que a casa possa funcionar. Esse assunto não me parece urgente. Não me parece urgente. Nós temos uma definição em uma resolução que estabelece um reajuste. Não é novo valor de diária, é um reajuste. Acho que levará mais do que uma reunião da comissão para nós trazermos a esse plenário um estudo adequado, como está sendo proposto. Então, não tenho a expectativa pessoal de estabelecer para a próxima reunião, senhor presidente, uma definição sobre novo valor de diária. Eu sugeriria que nós aprovemos, ou, né,
colocamos em aprovação esse reajuste, porque acho, colega Ricardo, que nós vamos levar mais tempo do que uma ou duas reuniões plenárias para que possamos trazer definitivamente um novo estudo, a partir das considerações que aqui foram feitas pelos colegas conselheiros. Então, eu gostaria de encaminhar dessa maneira, senhor presidente. Bom, a comissão apoia o encaminhamento 1, né? Eu pergunto para o Ricardo, você mantém o encaminhamento Não, eu gostaria até de ouvir do Heitor se ele acredita que é possível a gente ter alguma coisa já para próximo. Senão, eu acompanho o Anderson e retiro daí a proposta. Não, pronto o quê? Eu fiz uma avaliação baseada na minha experiência, do custo do meu deslocamento, dos meus custos que eu tenho para vir para cá. Mas a gente vai ter uma pesquisa, você está vendo que é uma pesquisa, e a gente vai fazer um trabalho bem feito, né, um trabalho detalhado que demanda tempo. Né? E a gente tem férias, mês de janeiro e férias. Né? Então, primeira semana de fevereiro a gente já trazer aqui uma proposta para vocês, isso aí é impossível, não tem como viabilizar isso não. Né? Então, eu acho que é mais sensato a gente seguir o encaminhamento da mesa. A gente aprova a resolução, que estabelece o reajuste já definido em resoluções anteriores, e fica exatamente esse debate inicial, que foi travado aqui, e o indicativo de a gente fazer esse estudo mais detalhado, inclusive para poder a gente contra-argumentar, né, o que às vezes é colocado de forma por desconhecimento de causa, né, de colegas que realmente não conhece a realidade de ter esse deslocamento constante, periódico, a cada 15 dias em Brasília. Tá? Correto. Dessa forma, eu retiro a proposta. Né? Então, temos apenas um encaminhamento. O colega Wellington pediu a palavra. Considerando essa nova argumentação do Anderson, acho que ele deveria, então, a gente verificar realmente o valor desse de 6,63, né? Porque não tem um prazo aí definido de quando vai ser apresentado. Então, certo. Só o salário mínimo ele foi reajustado em 8,84%. Nós temos o ajuste de combustível, nós temos ajuste de energia elétrica, e tudo isso é absorvido pela questão de diárias. Então, 6,63 eu acho muito complicado, já que não tem prazo definido de apresentação de uma nova proposta. Que é definitiva. Certo. Então, você também acompanha o encaminhamento. Né? Aprovamos o que já temos, né, como regimental, até a discussão mais aprofundada. Né? Eu acho que tem que ser discutido um valor que possa ser definido, um novo valor desse ajuste, que não tem uma data definida do valor de um novo estudo. Vai haver um esforço para ser feito o mais rapidamente possível, né? Porque hoje nós não temos dados para definir, seria um chute. Né? Seria um chute. Né? Então, mas eu comprometo aqui a área administrativa a dar suporte para reduzir, né? para que o mais rapidamente possível a comissão possa ter os dados necessários para essa avaliação, né? A planilha montada e tudo, e o quanto antes a comissão filtrar isso e trazer ao plenário, se possível até, Heitor, em fevereiro, mas se não for possível em fevereiro, que não passe de março. Né? Né? Mas para que não fique completamente desatualizado, cumprimos o que já temos como regimental, que é o que atualizou a nossa anuidade, atualizar também a diária. Né? Então, nós temos um encaminhamento único, né? Pacificado aqui. Né? Tudo bem? Tudo bem. Então, vamos lá. Então, não precisa fazer aquela consulta, vamos apenas pela aprovação ou não. Né? Então, os que acompanham a aprovação da resolução como lida aqui, votam sim, os que forem contrários votam não, e os que... E quem quiser se abster, naturalmente, o número 3 para abstenção, número 1 para sim, número 2 para não, número 3 para abstenção. Todos estão informados, podemos entrar em regime de votação? Então, em regime de votação, peço que apertem seu voto.
está a palha aberta. É, falta... tem um probleminha ali com o QIPAD de Minas Gerais ali, ó. Aponta para a antena. Foi. Foi. Certo? Então, concluída a votação com 26 votos. Pode apresentar o resultado? Rodrigo? Poliana? Então, foram 24 votos sim. Eu não dá para ver ali como os estados votaram, o Rodrigo. Menos dois. 26, mais 5. Foram 26 votos. Agora não dá para ler o que tá, o somatório. Né? É, 24 sim, um não e uma abstenção. Pode abrir o quadro. Né? Então, é como será publicado. Certo? Pará votou não e uma abstenção, qual foi? Santa Catarina. Certo, então aprovado por maioria. Bem, cadê a carta? Cadê a Bom, são 10 para meio-dia, o próximo ponto de pauta é o Congresso Mundial da UIA. É, trata-se, esse assunto trata de uma discussão, a vida aqui no plenário do final de 2012, quando o colega Miguel Pereira apresentou a ideia, né, do, vamos dizer que tendo... Eu peço a atenção dos colegas aqui, ó, eu estou fazendo aqui um breve histórico, apenas uma introdução desse assunto que nós vamos tratar após o almoço, para aproveitar esses 10 minutos que restam aqui. No final de 2012, o colega Miguel Pereira apresentou a esse plenário a proposta de disputarmos a realização do Congresso Mundial de 2020, né? Quando o CAU estaria completando seu 10º aniversário, quando a nossa entidade mais antiga, o IAB, estaria completando seu centenário, e Brasília, aqui, inclusive, completando seu 60º, né, aniversário, já que não pôde festejar nos 50 anos, porque o governador estava preso. Então, quem sabe, né, vamos dizer, possibilitar aos convidados do mundo visitarem Brasília também no seu 60º aniversário. O colega Miguel defendeu essa proposta no plenário do IAB, no plenário que é o IAB é a sessão nacional da UIA, e aqui no plenário do CAU-BR. Nas duas instâncias, obteve sucesso, o CAU aprovou essa iniciativa, né, de participar e dar suporte a esse objetivo. E também no IAB, né, no Conselho Superior do IAB, que o IAB apresentasse a candidatura. O processo correu, o CAU participou das discussões no último Congresso Mundial de Arquitetos, que na África do Sul, em Durban, né, quando, com alguns representantes, né, foi o colega Roberto Simon, que também nesse congresso foi eleito conselheiro, retornou, né, ao conselho da UIA, o colega Jerônimo, do Rio de Janeiro, e esse que vos fala. Né, fomos em três, né, não foi isso? Fomos três, né? Pelo CAU, fomos três, e trabalhamos lá na defesa da candidatura e obtivemos sucesso contra as outras duas candidaturas apresentadas, né, Melbourne, da Austrália, que ficou em segundo lugar, e Paris, França, que ficou em terceiro lugar na segunda rodada, né, de disputa. Né. Então... De lá para cá, o processo vem correndo, né, e tem houve então uma solicitação das entidades, né, de incluir esse assunto em pauta,
E há uma correspondência, que não sei se já, pelo que eu estou sabendo aqui, não chegou ainda, né? Há uma correspondência que é a que vai informar, né, a situação do, a situação atual dessa preparação, né, do Congresso Mundial de 2020. É um trabalho intenso que tem que ser realizado daqui até lá. Parece muito tempo, 6 anos, mas quando observamos a data já chegou, né, e há que se ter um processo, até porque a proposta, né, das entidades, né, é que aconteça durante esses 6 anos uma sucessão de discussões, né, todos os eventos das entidades e do CAU, né, no caso do CAU, as conferências estaduais e nacional, que converjam, né, para o tema proposto para o Congresso do Rio de Janeiro em 2020, que seria um tema bastante inovador e aberto a muitas contribuições, que é todos os mundos, um só mundo, arquitetura 21. Então, todos os eventos das entidades do Conselho ao longo desses 6 anos trabalhariam esse tema, vamos dizer, num tópico ou no outro, para ir construindo, né, um raciocínio sobre a relação da arquitetura e urbanismo com a construção das cidades e a ocupação do território no século XXI. Esse diálogo, né, entre a nossa profissão e a formação das cidades. Esse, me corrija, Letícia, se é isso mesmo, né, foi o que eu entendi das discussões. Eu vou abrir a palavra aqui para a Letícia, para ela fazer também, já que ela não estará aqui à tarde, quando a mensagem será lida e o tema será discutido, né? Então eu abro para que antecipe a sua manifestação, e a minha sugestão é que depois da fala da Letícia a gente interrompe para o almoço e retomaremos às 14 horas já com a mensagem do presidente do IAB, que coordena, né, esse episódio. Por favor, Letícia. Bom, apenas ratificando as palavras do presidente, é um evento de suma importância para o país e para o campo da arquitetura e urbanismo. Então, nós efetivamente nos solidarizamos, as entidades, com o Conselho, para efetivar o melhor evento possível em 2020. Isso significa realmente muito trabalho, muito empenho, e nós temos que ver que não é apenas um evento do IAB, é um evento do país que deve envolver o Conselho, deve envolver todas as entidades e todos os interessados em promover a arquitetura e o urbanismo brasileiros. Efetivamente, as entidades já se solidarizaram com o IAB na montagem de um plano de ação, que ainda está em elaboração. O IAB está organizando um conselho gestor, que deve contar com a participação das entidades e de outros membros que podem contribuir para a efetivação das ações e para a adequada implementação dessas ações no decorrer desse período, que efetivamente parece tão longo, mas é muito curto. E imediatamente já se depara com algumas dificuldades, né? Porque realmente é um evento de grande monta. Então, essa carta vem aqui solicitar o apoio do Conselho, né, o apoio de todos os conselheiros, visando o sucesso desse evento. Obrigado, Letícia. Bom, assim que eu receber o texto, eu vou ler em primeira mão aqui para o plenário e abrimos discussão. Antes de encerrar aqui a sessão da manhã, há um aparelho aqui, eu não sei de quem é, que foi deixado ali num sofá ali do lado de fora. Eu vou deixar com a colega Daniela De Martini, se... É do Paulo Ormindo? Então pronto, já encontramos o proprietário. É o bagulho. Bom, do Paulo. São 12 horas, podemos retomar às 14 horas. 14 horas está bem para todos. Um colega está falando que tem que ir ao hotel para buscar... Algum mais vai precisar ir ao hotel para buscar bagagem, essas coisas assim?
Então, 14h30. Retomamos às 14h30. Está bem? 14h30. Tá? Então, muito obrigado. Até já, então, hein?